Alô? Podemos começar? Bom dia a todos e a todas. Sejam bem-vindos à 47ª Comissão da CAMES. E gostaria muito de agradecer aqueles que deixaram seus afazeres para estar aqui presente. Dizer também que é um fórum super importante para o departamento nessa constante relação com a sociedade civil. Nós temos vários novos integrantes dessa comissão e eu gostaria, então, que, no momento das apresentações, as pessoas se colocassem um pouco também de qual a expectativa, de uma forma curta, obviamente, mas de qual é a sua expectativa, se for a primeira vez ou se já for uma pessoa... que tem a sua representação repetida, de qualquer forma, eu acho que é importante esse fórum, não só para o departamento, mas para nós discutirmos questões macros desse relacionamento e também da questão do controle social no Brasil. Então, a nossa expectativa é grande. E, nisso, eu gostaria, então, de repassar um pouco a agenda. Deixa eu só pegar o óculos. A agenda hoje é dizer que nós vamos ter esse momento, né, de 30 minutos. Depois, a Elisa vai falar um pouquinho sobre algumas atualizações sobre hepatite C. E nós vamos discutir a participação da CAMES na Conferência de Amsterdã. E aí esse diálogo vai ser travado junto com a nossa assessoria internacional. Depois do almoço, eu vou ter que me ausentar, porque tem um evento que foi adiado para parte da tarde por solicitação nossa lá no Ministério da Justiça. E depois eu volto de novo para cá, assim que terminar o evento lá no Ministério da Justiça, e trago as novidades dessa conversa que nós estamos retomando já há alguns meses, não só com o Ministério da Justiça, mas também especificamente com a questão da saúde prisional, que é o tema dessa reunião de hoje, às 14h. Depois, nós vamos continuar falando algumas novidades, que foi a ampliação do uso do dolutegravir, a PrEP. Falando nisso, a Tati entrou em trabalho de parto hoje de manhã cedo. É a madame PrEP lá do departamento. E, por fim, eu acho que está transmitindo ao vivo a notícia. Por fim, a questão da população-chave, que é a nova agenda que acaba de concluir a sua fase de consulta pública. Foi, então, tabulado todas as contribuições da consulta pública e, na sequência, ela toma um rumo de praxe, que é passar por outras instâncias do governo. Mas é importante que vocês tenham também conhecimento dessa agenda. E a principal discussão aqui, e a pergunta que fica, é qual é o papel da sociedade civil nessa agenda estratégica de população-chave. Então, é isso. E eu gostaria, então, de começar por uma rodada de apresentação, que seria importante que vocês colocassem um pouco, principalmente que são novos na CAMES, que colocassem um pouco de sua expectativa com relação a essa representação. Então, vamos começar. Dá um microfone
lá no canto, que eu acho que é importante começar por lá, e aí a gente vem aqui. Então, obrigado e bom dia. Bom dia. Meu nome é Edilson Gomes, né? Eu sou conhecido como Babá Edilson, por ser babalorixá. Sou membro da Articulação Brasileira de Gays, Arte Gay. Na verdade, é a primeira reunião que eu estou participando dessa reunião, mas a Arte Gay já é membro da comissão já há alguns anos. E a gente vem meio que conversando a respeito de todas as ações que a CAMES vem discutindo nas reuniões. Então, assim, os que me antecederam dentro da CAMES me passaram alguns relatórios das ações. Sou do Ceará, do estado do Ceará, e aí a Arte Gay lá faz um trabalho de não só com que pessoas vivendo com HIV/AIDS, mas também estamos dentro dos conselhos de saúde e do conselho LGBT. E assim, ontem a gente já teve uma conversa nossa da CAMES, e a ideia é que a gente possa, após a apresentação, estar conversando um pouco. Mas eu queria estar agradecendo a oportunidade de estar aqui, compartilhando esse momento aqui. Obrigado. Bom dia a todas e a todos. Meu nome é Cleonice Araújo, sou do Rio Grande do Sul. Eu venho representando aqui a Rede ANTRA, a Associação Nacional de Travestis e Transsexuais do Brasil. Também coordeno uma rede chamada Rede Travestis e Transsexuais Vivendo e Convivendo com HIV e AIDS. Nessa rede nós não temos ainda um assento na CAMES por ser a rede ser mista. Temos pessoas de várias instituições, como eu sou da ANTRA e coordeno essa rede nacionalmente. Espero muito para essa reunião acalmar alguns conflitos, levar algumas respostas para as nossas bases, como expectativas. A minha primeira reunião da CAMES é essa, mas não estou nova no movimento. Isso é importante a gente estar lembrando. E a luta é essa, a união é sempre. Então, estamos aqui, não estou falando como mulher travesti ou transexual ou pelo movimento trans, estamos falando aqui quanto o movimento AIDS em geral. Então, isso é muito importante a gente estar trazendo isso. E a ANTRA tem toda essa visão de união com todos os movimentos sociais. Nós não estamos aqui só para trazer a nossa pauta, estamos, sim, para debater e discutir a nossa pauta, mas também unir com as outras pautas pertinentes ao HIV, enfrentamento da epidemia, que está em crescente no Brasil, inclusive no estado do Rio Grande do Sul, que ainda é o maior índice de infecção. E que, infelizmente, nos últimos editais, não posso deixar de falar isso, o Rio Grande do Sul foi, infelizmente, injustiçado, tendo só 3 projetos no Viva Melhor Sabendo, que é um projeto que a gente trata de prevenção combinada, e capitais como Curitiba, índice e amor, espelho de saúde, a gente ter 5 projetos só numa capital, assim como outros espaços e outras capitais, como 4 projetos. Eu cito meu município, que é maior do que um município que teve 4 projetos aprovados. Me desculpe a minha apresentação, mas eu não posso deixar esse desabafo, porque, para a nossa população de travestis sexuais, o Viva Melhor Sabendo foi o único projeto que trouxe dados para a nossa população trans. Obrigada. Bom dia a todas e todos. Meu nome é Júlio Moreira, eu sou originário do Rio de Janeiro, meu grupo de base no Rio é o Grupo Arco-Íris. Estou aqui pela BGLT, Associação Brasileira de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis, Transexuais e Intersexos, a qual atualmente ocupa a cadeira de Secretário Nacional de Saúde. Eu também hoje faço parte do Comitê Comunitário Assessor do IMPREP, que é o projeto de implementação da PrEP SUS através da Fiocruz. Eu fui recentemente incorporado à equipe, justamente para a gente pensar numa estratégia de levar a PrEP até a população somente de gays, HCHs, travestis, transexuais, que não tenham acesso ou informação sobre prevenção combinada. Também atuo muito no movimento LGBT na área de incidência política,
Coordenei lá no Rio de Janeiro o Conselho Estadual dos Direitos da População LGBT, termino meu mandato agora, e estou aí também para somar com a temática de prevenção HIV e AIDS, a questão do incentivo à testagem e, principalmente, trazer a discussão da questão da redução de danos de uso de drogas entre a nossa população, tendo em vista que isso tem sido um agravo à questão da infecção, junto, principalmente a população de jovens LGBTs, e que é invisibilizado, a gente não consegue discutir. Bom dia, eu sou Giovanna Baby, botaram ali Giovanna Baby, né? Tá bom, Giovanna Baby. Estou representando aqui, quero agradecer a doutora Adele e as demais componentes dessa comissão, a nossa entrada nessa CAMES. E o Foratrans é o Fórum Nacional de Travestis e Transsexuais Negras e Negros, e para nós é muito bom trazer a pauta de AIDS e negritude de pessoas trans para dentro desta comissão, que precisa ser levado, é uma pauta que precisa ser levado a sério, porque nos nossos levantamentos, não podemos dizer pesquisas, porque nós não temos pesquisas, mas nos nossos levantamentos, mais de 70% dos casos de AIDS entre pessoas trans são de mulheres travestis e transexuais negras no Brasil. Então, essa discussão precisa estar aqui, lá no nosso estado, onde é a sede da instituição, que é de representatividade nacional. Nós estamos nos espaços de controle, nós estamos no Conselho de Saúde, nós estamos no colegiado de AIDS do estado, de ONGs AIDS do estado, e queremos levar essa política e orientar e trabalhar para que as meninas trans, negras e negros desse, e os meninos desse país passem a perceber a prevenção combinada, adotar a PrEP e PEP, porque precisamos realmente dar uma resposta ao grande índice de infecção pelo HIV que está dizimando essa população. É isso. Obrigada. Bom dia a todos e a todas. Sou Luana de Jesus, aqui representando a Rede Trans Brasil, e a minha instituição base em Florianópolis é Estrela Guia. Obrigada. Bom dia a todos e todas. Eu me chamo Suzane Souza. Aqui eu estou representando a Rede Lailaia Pejo, População Negra e AIDS. Atualmente, eu estou na coordenação executiva da CEMUM, em Porto Alegre, Rio Grande do Sul. E a minha expectativa aqui na CAMES nesse momento e posteriormente também assim é poder dar seguimento ao que a Simone fez, ao que a Verônica também fez, né? Porque os nossos passos eles vêm de longe, né? A nossa luta ela é árdua realmente assim. Os índices no Rio Grande do Sul de infecção por HIV e AIDS na população negra de modo geral são alarmantes. É a população hoje com o maior índice, né, de infecção, e o qual nós estamos aqui exatamente para poder, junto com o coletivo, poder pensar e construir estratégias, não só de erradicação, mas sim de prevenção, que possam ser agilizado, que possa a medicação ser disponível, né, com mais facilidade, porque os entraves, muitas vezes, é a exposição que as pessoas vivendo têm quando vão estar não só solicitando, mas principalmente retirando a medicação, na maioria das vezes, humilhante. Assim. Então, agradeço a oportunidade, e a gente está sempre crescendo e aprendendo no coletivo. Obrigada. Bom dia a todos e todas. Eu sou Eliana Carajá, represento povos indígenas, faço parte da Organização de Mulheres Indígenas, CONAMI, e também sou da Associação Indígena do Vale do Araguaia, a SIVA. Bom dia a todos. Me chamo Álvaro Mendes, eu sou do Acre e represento a Associação Brasileira de Redução de Danos. Eu vou me ater mais nessa minha apresentação de solicitar à diretoria do departamento, que isso já é uma chuva de que a gente está recebendo de e-mails e nos zaps, no WhatsApp, com relação à documentação da gestão administrativa, que a gente consiga, antes de iniciar a reunião, falar sobre essa questão dos documentos que estão solicitando com relação aos projetos dos editais,
tá? Que é uma documentação contábeis. E eu queria, por conta que tivemos a reunião da CAMES no Congresso Brasileiro, em Curitiba, onde foi discutido os editais para 2018, e em nenhum momento se solicitou esses documentos, e não foi aprovado aqui dentro da CAMES esses documentos contábeis. E, historicamente, nunca foi solicitado esse tipo de documentos. E existe o princípio da vinculação dos instrumentos convocatórios, e este não tem nada a respeito dessa documentação. Dentro do edital, nunca foi solicitado, nem tão pouco colocado aqui para nós, na CAMES, na reunião que houve para discutir os editais de 2018. Vai contra a lei do Mirowski, a 13.019, e outra coisa que a Unesco é uma instituição, não é uma instituição governamental. Então, eu queria abrir uma brecha para a gente estar discutindo essa documentação. Bom dia a todos e a todas. Eu sou Clementina Correia, estou nessa comissão representando a Central de Movimento Popular, o qual, desde 1993, em todos os estados, trabalhamos prevenção às IST, HIV, AIDS e hepatites virais. Bom dia a todos e todas. Meu nome é Matheus Emílio, tenho 22 anos. Estou aqui representando a região sudeste, faço parte do Fórum de ONG-AIDS do Estado de São Paulo e a minha instituição base em São Paulo é o Grupo Pela Vida. Minha expectativa aqui hoje é a primeira reunião que eu participo. Dadas as questões apresentadas, eu quero aprofundar e entender um pouco melhor essa questão da implementação da PrEP, saber de fato como isso tem sido feita, pois o que nós temos visto de resultado na base tem se distanciado e muito do que tem sido anunciado, e também referente à questão do novo protocolo clínico para a hepatite C, sobre os novos medicamentos e a ampliação que terá. Bom dia a todos e a todas. Meu nome é Milene, sou de Campina Grande, Paraíba, e estou aqui representando a Central Única de Trabalhadoras e Trabalhadores Sexuais. Para nós é uma oportunidade única estar aqui participando, né, e dando voz ao nosso movimento. Agradecer ao pessoal do departamento, na pessoa da doutora Adele, por esse momento e esse assento aqui na CAMES, né, que foi uma reivindicação nossa desde o início que surgiu a CUTS. E aí, nossa expectativa é realmente de aprendizado e compartilhar nossas experiências, né, na nossa base, juntamente com outros movimentos. Bom dia a todas e todos, né? Meu nome é Sandro Rosa, sou representante estadual da RNP em Mato Grosso e, na CAMES, eu sou suplente da Juliana, da RNP Amazonas. Estou participando como suplente, né? E a nossa expectativa para essa reunião é sempre, né, voltar sempre a atenção dessa comissão para o seu objetivo final, né, e de todas as instituições que estão aqui, que é prevenção e melhoria no tratamento às DSTs e às pessoas vivendo com HIV e AIDS, né? Eu acho que toda comissão tem essa função, né? Eu, falando um pouco da minha experiência, eu já participei da CNAIDS, né, no início dos anos 2000, e também já tenho trabalho aí desde 1989, a gente vem nessa luta aí, no movimento, né? Muito em Mato Grosso e a partir de 2007 aí, em nível nacional, né? Fiquei afastado um tempo e retornei agora em 2013, né? E estamos tentando reerguer a RNP no nosso estado e também no Centro-Oeste, né? Junto com a Márcia Zen, estamos começando um trabalho aí para ver se a gente resgata o movimento em nível de Centro-Oeste. Então é isso. A minha expectativa é muito boa. Obrigado a todos. Bem, bom dia a todos. Bom dia, doutora. Eu sou o Fábio Dayan, estou representando a ANAIDS, né? Nós somos da região norte, lá do Amapá. Estou também como representante regional da RNP lá.
E assim, a nossa expectativa com relação à CAMES, a gente vem debatendo desde a semana retrasada alguns assuntos a serem pautados aqui. A gente já queria já antecipar algumas coisas ao departamento, até com relação ao que já foi dito, relacionado à questão do desabastecimento de alguns antirretrovirais nos estados. A gente queria solicitar do departamento um mapa de trajetória logística, né, das rotas que são feitos esses repasses aos estados. Porque o que é dito nos estados é que o departamento não está enviando. E quando a gente solicitar o departamento, que nem em fevereiro, quando a gente teve reunião com a senhora, né, foi dito que o departamento está repassando, mas há um erro de transporte do estado aos municípios. A gente quer ter esse mapa para fazer um batimento das informações e acionar o órgão competente. Né? A outra situação também é com relação ao que o Matheus falou sobre a implementação da PrEP. Nós queríamos saber se já foi criado ou se vai ser criado um GT de acompanhamento da PrEP. Né? Como o DN vem orientando os estados com relação à consolidação local, né, da PrEP nos estados. Até porque em alguns estados já existe PrEP, mas não vem sendo implementado. Outra situação também que nos preocupa é a questão da Venezuela. Né? Lá em Roraima também, a gente sabe que a Mauritânia, que é do departamento, vem atuando lá. E uma das nossas perguntas é com relação como é que está sendo feito o acesso dessa população ao SUS. Né? Quantas pessoas vivendo com HIV/AIDS da Venezuela vêm se tratando no Brasil? Né? E também, como se criou a informação que nós tivemos, que foi criada a barreira sanitária nesse local, lá em Roraima, a nossa preocupação é que se está havendo uma testagem compulsória da população venezuelana no Brasil. A gente queria saber se está havendo ou não isso. E também com relação aos critérios de interiorização, se o departamento tem acesso a essas informações, né? Se estão utilizando algum critério e se dentre esses critérios existe o critério relacionado à área da saúde. Né? A nossa expectativa até o final do dia é dirimir todas essas dúvidas, né, trocar informações com os demais colegas das outras regiões e o departamento. Bom dia a todos e a todas. Meu nome é Tiago Ávila. Eu estou aqui representando o Fórum da Região Norte, né? O Fórum ONG AIDS da Região Norte. Minha instituição de base é a Vida em Movimento no Tocantins, né? E é a primeira vez que eu participo da CAMES. A nossa expectativa para essa reunião é a seguinte. Nossa principal preocupação no norte do país hoje é a seguinte, que a gente não sabe qual que é o mapa e nem a rota do qual a logística desses antirretrovirais chegou ao norte do Brasil. Porque nós já tivemos fracionamento de medicamentos no norte e pessoas que tinham que ficar 5 dias de barco até chegar no seu local de retirada do antirretroviral. E essa pessoa tem que voltar daqui 15 dias para pegar esse medicamento novamente. Então, ela passou o prazo dela chegar na cidade dela e voltar, o prazo dela estar de novo no serviço buscando. A gente queria que o Ministério da Saúde, que é o departamento aqui, nos esclarecesse como que funcionam essas rotas e como que funciona essa logística para esse antirretroviral chegar até os serviços. Né? Tá bom? Obrigado e bom dia. Bom dia, meu nome é Jorge Kramer, sou de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, represento o Movimento Brasileiro de Luta contra as Hepatites Virais. Como temos dois temas principais que nós temos aqui, um atendendo várias reivindicações de pacientes transplantados, encaminhamos uma carta de Brasília, do ENONG, em dezembro, né? E tivemos uma resposta do secretário de Vigilância em Saúde, agora no final de março, onde ele assinala que essa reivindicação ela deve ser discutida nessa comissão. Né? Está aqui o documento, se a senhora quiser, eu posso lhe passar. E uma outra situação que consideramos muito grave é a falta frequente de medicamento para transplantados e principalmente para transplantados portadores de hepatite B que fazem uso de tenofovir e entecavir. Lembro que em dezembro foi até falado que
teria que haver um, seria uma nota técnica para que fosse, na falta, ser emprestado pela AIDS. Mas no Rio Grande do Sul isso não aconteceu. A gente pediu e não recebeu. Bom dia a todos e a todas. Eu sou Faustina Morim da Silva. Estou na CAMES desde a incorporação ao Departamento de AIDS, né? Quando foi incorporada as hepatites virais, e faço parte, então, da história dessa incorporação. E que, felizmente, no começo a gente não botava muita fé, não. Mas hoje a gente vê que foi positivo, né? E estamos aqui representando as hepatites virais pela AIGA, Aliança Independente de Grupos de Apoio. E faço parte também do Coletivo de Mulheres do Sindicato de Professores. Bom dia a todos. Meu nome é Maria Georgina Machado. Eu fundei o Movimento Cidadãs Positivas no estado de Sergipe, onde eu resido. Quando nós fundamos, foi para o intuito do fortalecimento integral e coletivo dessas mulheres. Ao longo dos anos, nós fomos fazendo os trabalhos, ações, orientando as mulheres vivendo, tentando resolver as demandas, para que hoje nós tivéssemos voz e voto. Hoje eu estou como representante nacional do Movimento das Cidadãs Positivas. E o objetivo que nós temos, a minha angústia mesmo, é que esta reunião também a gente consiga voltar para nossas bases com uma resposta ao tratamento, ao desabastecimento, aos casos de sífilis, uma resposta que a gente possa mudar um pouco essa história do que está acontecendo com o aumento de número de casos entre mulheres. Bom dia a todos e todas. Eu sou Jurandir Teles, sou representante do Fórum de ONGs da região Nordeste. Só queria salientar um pouquinho que essa é a primeira reunião que eu venho com um sentimento de insatisfação e de um pouco assim de desgosto. Só isso, mas no final depois a gente vai passar aqui a real situação de algumas situações que vem sendo posta perante algumas pessoas em cima de um movimento que fala de direitos humanos e, no entanto, não respeitam os seus pares com algumas atitudes discrepantes em consonância ao caráter, à personalidade e à integridade de algumas pessoas. Bom dia, me chamo Gisele Dantas, estou aqui representando a Articulação Nacional de Saúde e Direitos Humanos. Sou suplente do Alexandre Cunha, por motivos de saúde ele não pôde estar aqui, e que é a minha primeira participação, e pelo que eu vi, é que todo mundo falou, estão pessoas novas, né, que a reunião sempre eram pessoas repetitivas, e isso é ótimo, porque assim a gente vem trazendo coisas novas e esperando que o departamento escute, né, e escute, assine embaixo no que a gente vai precisar pedir hoje, que a gente ontem teve uma reunião muito estressante, até às 19 horas, para a gente resolver algumas questões que o departamento está deixando a desejar. É isso. Bom dia a todos e a todas. Sou Márcia Zen, moradora de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Aqui estou representante dos Fóruns Centro-Oeste. Sou conselheira de saúde municipal e estadual e faço parte das comissões de ST, tanto municipal quanto estadual. A minha preocupação já de anos, junto com meu amigo Sandro de Cuiabá, eu peço um olhar ao programa para o estado do Mato Grosso. Que nós estamos já com vários problemas naquele estado, que referente do fluido oral foi encaminhado para nós em torno de 1.000 e poucos testes, porque o Mato Grosso não conseguiu fazer. Aí o Ministério da Saúde solicitou, nós da Águia Morena, e a TMS, pegamos esses kits e fizemos o nosso estado. Então, a nossa preocupação é muito grande com o estado do Mato Grosso. Em relação a ter um olhar, os editais para as cidades fronteiras, porque nós não temos esses editais.
e também é a primeira reunião que estou participando, mas meus pares já têm passado para mim. E espero que essa comissão, já que é de movimento, a gente possa vir com todas as nossas pautas e colocar, doutora Adélio, esse olhar para nossas regiões. E não é só a minha, não é só a dele, é todas, eu acho que está tendo o mesmo problema. Minha contribuição é essa. Obrigada. Bom dia a todos e todas. Meu nome é Giovanni Noal. Estou aqui na suplência da CANS pela Rede de Jovem, né, onde o San Diego está na frente da CAMES. Minha instituição base é a Associação de Transgêneros de Novo Hamburgo. Infelizmente, o San Diego não me passou e não passou para mais pessoas as outras reuniões que ele veio participando da CAMES, né? Então, infelizmente, é minha primeira vez aqui. Espero que eu consiga vir na segunda também e passar isso adiante para a rede, né, as outras informações, tentar pegar mais informações sobre as outras reuniões da CAMES. Né, a rede me deixou dois pontos, né, para mim estar conversando com a senhora Adele, depois, em particular, que não vem à tona falar em geral, né, que depois a gente conversa, e o Gil também junto. Então, era isso. Obrigado. Bom dia a todos e a todas. Bom dia. Eu sou Bete Amorim, de Pernambuco. Estou hoje na coordenação colegiada da articulação AIDS em Pernambuco. E hoje estou aqui enquanto representante da ANADES Nordeste, Fórum da ANADES Nordeste. É minha primeira reunião, só que, para mim, eu não me sinto uma estreante nessa discussão, porque não só no Fórum de Pernambuco, como na ANADES, todos esses espaços de diálogo entre o movimento e a gestão, CAMES, QNADES, GTUNADES, isso sempre fez parte da nossa pauta, tanto o Fórum de Pernambuco como a ANADES. Isso não é uma coisa estranha, acho que para ninguém que integra a ANADES. E, inclusive, é uma coisa tão familiar da gente que a gente já teve posicionamento político de, em alguns momentos, se afastado do espaço da CAMES, depois retornar. E aí, para mim, eu não estou tendo essa dificuldade. E, com relação à expectativa, eu penso que a expectativa minha é de todo mundo que está aqui, dos que ficaram lá, das pessoas que ficaram lá, que estamos aqui representando. É uma expectativa mesmo que, acho que com um diferencial, que a gente hoje está num momento de ameaças ao desmonte do SUS, ameaça aos espaços de controle social. E aí acho que esse é um diferencial do momento que a gente está passando hoje, né? E penso que, assim, a minha expectativa hoje é de que consigamos sair daqui mudando o que historicamente não deu certo na caminhada, não foi isso, ou mudando, inclusive, porque deu certo, mas nesse momento não é mais o caminho, né? A minha expectativa é essa, que a gente consiga, de fato, construir um canal de diálogo, respeitoso, né? E que a gente tenha mesmo como trazer as nossas demandas e que as nossas demandas, que a nossa fala seja escutada, respeitada e valorizada pelo departamento. Bom dia a todos e a todas. Meu nome é Rubens Raffo. Estou aqui representando a região sul. Faço parte do Fórum de ONGs AIDS do Rio Grande do Sul, da coordenação. A minha ONG de origem RNP Núcleo Porto Alegre. As minhas expectativas com relação à CANS é poder, no momento oportuno, discutir as questões de ações estratégicas e, principalmente, do Pacto Interfederativo, cuja experiência que a gente tem tido como pessoas vivendo com HIV/AIDS não fecha muito com as expectativas apresentadas pelas gestões públicas do Estado e do Rio Grande do Sul e pelo da União. Então, a gente queria poder estar sentado e discutir realmente o fruto desse pacto interfederativo. Concordo com o relato da Suzane, que nós estamos com uma incidência de epidemia do Rio Grande do Sul fora de controle,
E a gente vem denunciando isso há muito tempo. Inclusive, temos um documentário para quem quiser se informar melhor. Está no blog, está no YouTube. Chama Porto Alegre Epidemia de AIDS. Lá nós estamos relatando muitas situações. Atualmente, eu estou morando na região metropolitana, no município de Viamão, que é onde a incidência de AIDS da população negra é simplesmente assustadora. E, na verdade, somente 1.500 pessoas se atendem na rede pública de lá, e as unidades básicas de saúde da cidade, infelizmente, não estão em condições de fazer tudo aquilo que foi pactuado no Pacto Interfederativo realizado entre o Ministério da Saúde, Estado do Rio Grande do Sul e os municípios. Foi relatado aqui, e lá também acontece, a questão dos medicamentos, não só relativos ao do Ministério da Saúde, da parte do Ministério da Saúde, mas também como do Estado do Rio Grande do Sul e também de alguns municípios que não estão cumprindo com seu pacto efetivo da medicação. Nós estamos com dificuldades, tanto para os medicamentos de ARVs, como dos efeitos colaterais. Obrigado. Bom dia. Eu sou Carmen Lúcia, prostituta de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul, e aqui estou representando a suplência da Lourdes Barreto, da Rede Brasileira de Prostitutas, que ela teve outra agenda, não pôde estar, mas sempre estive na CAMES, desde a fundação da CAMES, né? Nós, Rede Brasileira, no tempo de Gabriela, no tempo de que tudo iniciou, nós estávamos aqui e continuamos até hoje nessa luta. Eu acho que fomos contempladas, nós, as prostitutas, com as demandas todas que foram trazidas aqui por nossos colegas. E só tem uma demanda além dessas, né, da questão da saúde, da questão dos direitos que foi colocado, que é a questão do material informativo da campanha da Maria Sem Vergonha. Esse material, eu sempre venho pedir ele, eu vou discutir isso com o Lourdes Barreto antes de estar aqui hoje. Ele foi sempre de grande importância para nós, teve sempre um resultado impactante entre as prostitutas, inclusive os adesivos são colocados em boates, enfim, isso reforça bastante a cidadania, nos auxilia bastante no nosso trabalho. E a última vez que eu estive na reunião, ainda como titular na época, eu coloquei, e foi a resposta do programa, foi que os estados poderiam estar repassando esse material para nós, né? Só que nós fomos até os estados, e os estados disseram que esse material é do Programa Nacional, então que o Programa Nacional que tem que dar essa resposta. E é isso, estamos aqui para compartilhar, eu acho que ainda temos uma agenda de ontem para ser discutida aqui, e é muito importante para nós, as prostitutas, ter essa visibilidade dentro da CAMES. Obrigada. Bom dia, meu nome é Celi Cavallari, eu represento a REDUC, que é a Rede Brasileira de Redução de Danos e Direitos Humanos, e acho importante essa reunião porque, junto com a Borda, a gente tem trazido as demandas, né, dos usuários de drogas também e dos profissionais que trabalham nessa área. Acho que atualmente temos um problema associado a isso, que a proibição tem contribuído com o genocídio, né, de jovens e mais o agravamento de doenças, a pauperização da vida. Então, acho que a CAMES tem um papel bem importante na área de prevenção com a juventude brasileira mesmo. Então, a REDUC também foi para o Rio de Janeiro, fez um trabalho com a AMIRES, que é de uma associação, uma representação de pastores evangélicos que pretendem trabalhar com prevenção, tanto com relação às doenças sexualmente transmissíveis quanto com drogas também. Então, acho que a formação dessas pessoas e a inclusão dos religiosos nesse debate é fundamental. Acho que a CAMES tem muito a contribuir com isso. Não sei para onde eu passo.
Bom dia a todos e todas. Eu sou Mauritânia, atualmente estou na área de ações estratégicas do Departamento de STIs e Hepatites Virais. Bom dia a todas e todos. Eu sou Juliana, também do Departamento da área de cooperação internacional. Bom dia a todos e todas. Eu sou Elisa, da área de hepatites virais. Bom dia a todos e todas. Eu sou Elton, da área de hepatites virais. Bom dia a todos e todas. Meu nome é Graziella. Estou como gerente da área técnica de prevenção e articulação social. Eu sou Silvana. Eu trabalho na Coordenação Geral de Informações Estratégicas no Núcleo de Pesquisa. Bom dia. Meu nome é Nara e eu trabalho no departamento na área de prevenção e articulação social. Bom dia, eu sou Tereza Cristina e estou como apoiadora de Núcleo Central no programa de sífilis. Bom dia, eu sou o Vitor e também estou como apoiador de Núcleo Central do programa de resposta rápida à sífilis. Bom dia a todas e a todos. Eu sou Márcia Colombo e trabalho na área de prevenção e articulação social. Bom dia a todos, todas e todes. Eu sou Alicia Krieger, da área de prevenção e articulação social do departamento. Bom dia, meu nome é Adriano, eu também sou apoiador de nível central do projeto de resposta rápida à sífilis. Bom dia, eu sou Alexandre, sou da área de comunicação. Bom dia a todos, eu sou Nádia Machado, eu também estou como apoiadora no nível central para o projeto resposta rápida à sífilis no departamento. Bom dia, meu nome é Ronaldo Coelho, trabalho na área de informações estratégicas do departamento de STIs e hepatites virais. Bom dia, Fábio Braia, da área de gestão e administração, departamento. Bom dia, Ricardo Freitas, também da área de gestão e administração. Sheila, setor de eventos do departamento, bom dia. O Anderson. Acho que faltou o Luciano também, né? Só também para informar, né, Anderson, que nós estamos com transmissão ao vivo dessa reunião, tá? Quem mais faltou? Doutora Deli, já que eu queria abrir o espaço. Acabou. Faltou? Faltou. Vai lá, Renato. Só um minutinho. Renato, da comunicação do departamento. Bom dia, Luciano Demetrios, da Ascom do departamento. Bom dia a todos e todas. Eu sou Gil Casimiro, trabalho no departamento na área de prevenção e articulação social. O nome já diz, né, a área que organiza esse espaço juntamente com as outras áreas do departamento e que é responsável por organizar essa reunião. Nós tivemos aqui várias demandas trazidas por vocês, acho que todas legítimas. O que a gente sugere, algumas delas, como a PrEP, por exemplo, vai ter uma pauta sobre PrEP. Outras questões que não estão na pauta, nós estamos sugerindo que na parte da tarde tenha esse momento para escuta das demandas do movimento social. Só lembrando para aqueles que estão aqui pela primeira vez, né, a maioria familiarizado com o tema, com a comissão. Essa comissão ela discute as macropolíticas, trazendo as demandas da região. Então, a gente gostaria realmente de focar a nossa discussão nas questões que envolvem a complexidade, a resposta brasileira, essa resposta conjunta, né, desde o início da epidemia. Essa resposta ela é efetiva porque tem a participação do movimento social, conforme preconizado pela Lei Orgânica do SUS. Então, que a gente realmente foque nas discussões relacionadas aos agravos de cada região, de cada localidade que vocês representam. Muito obrigado. E só para complementar, então, talvez a gente tenha mudado um pouco essa dinâmica, até a pedido de outras comissões, como a CNAEDES, de não ficar aqui repassando esse informe que está impresso e que eu sugiro a vocês que deem uma leitura, seja na hora do almoço, seja, em vez de fazer a cesta, vocês
leia um pouquinho isso aqui, para que seja trazido para o final do dia, na hora da discussão. E, assim, eu espero poder estar aqui nesse momento, que eu acho que é importante, mas dizer e reforçar a fala do Gil, é que vamos nos ater a questões macros, deixando de lado os conflitos, vamos trazer aqui numa forma respeituosa. Eu noto que, muitas vezes, o Ministério da Saúde é responsabilizado por determinadas questões, e, principalmente, o departamento, quando não lhe cabe. E, às vezes, eu acredito que existe um pouco de desinformação, e eu não acho que a forma de diálogo é essa, já colocando que o departamento tem muito na sua deixa eu só ler o que foi dito, está deixando a desejar. Eu acho que precisa conhecer o trabalho árduo que esse departamento faz, precisa ser reconhecido que esse aqui é um fórum ímpar, que eu não sei se outros programas têm esse mesmo momento e essa mesma abertura para dialogarmos. Então, vamos valorizar esse espaço para tentarmos resolver alguns problemas ou que vocês tragam sugestões para o departamento. O departamento ele tem sido muito aberto com qualquer sociedade civil que traga propostas positivas, que traga questões, e nós estamos abertos e convidados para dialogar com qualquer ONG de representação nacional. O exemplo está se dando com a ANAID, que, sistematicamente, nós temos um diálogo constante com a ANAID, que representa, que é um fórum que representa a congregação de várias ONGs, e o que surge são ideias bastante interessantes. Então, só para você levar para a ANAIDS a sugestão que foi colocada no final da gestão anterior, nós estamos já com o edital pronto, que é aquele edital para fortalecimento das ONGs. Deve estar saindo daqui a mais ou menos 20 dias, e a gente pede para vocês divulgarem isso, para que ONGs com potencial possam estar concorrendo nesse edital. Esse edital é voltado exclusivamente para fortalecimento, para capacitação, para fazer com que a sociedade civil tenha capacidade de concorrer não só em editais específicos do Ministério da Saúde, mas em outros editais, quem sabe até internacionais, porque essa capacitação ela visa fazer esse tipo de refinamento, diria eu, que é tão necessário hoje para as ONGs do país. E dizer que isso foi uma reivindicação da ANAIDS e que foram feitos todos os trâmites e que está sendo atendido. E o edital estará na rua daqui aproximadamente 20 a 30 dias. É só para dizer isso, para que a gente começar, é a forma de diálogo. As respostas do que foi colocado, a gente pode discutir no momento dos informes. Mas, muitas vezes, o que eu sinto é que são demandas que não dizem respeito ao departamento, né? O colega Jorge, que me perdoe de eu usar como exemplo, mas a transplantes não é da nossa secretaria, não é da SVS. A questão dos transplantes, que nós abrimos espaço para que vocês tivessem assento aqui, ele faz parte da SAES, é uma outra secretaria. É óbvio que nós, assim como nós fizemos com o seu ofício, nós remetemos alguns temas que você faz para a SAES. É só para dizer que tá, não, mas só para dizer um exemplo só, tá bom? Me perdoe, mas é que eu fico assim, quando eu fico extremamente tensa e magoada, porque às vezes nós somos cobrados
de questões que não são da área de abrangência desse departamento. Então, aí cria uma tensão talvez um pouco desnecessária dentro desse fórum. Perdão por esse desabafo, mas aí eu já coloco o Renato para fazer a apresentação e da importância dele estar aqui. Eu acho que tem que colocar também como é que vai acontecer do telefonema para o Unesco. Sou Renato Girardi, lá da assessoria da diretoria do Departamento de STIs e Hepatites Virais. E aí as questões administrativas, que isso que a Adele falou, a gente conversa mais na parte da tarde. Se é uma questão só da sua, a gente pode conversar também pessoalmente, não tem problema. Doutora Adele, ontem a gente fez a reunião, como é de praxe, da CAMES, reuniu todos os movimentos sociais e a gente tirou um documento que a gente quer entregar e a pessoa responsável ficou a Faustina. Então, eu queria, esse momento, abrir uma fala para a Faustina. Doutora Adele, nessa reunião de ontem, quando nos encontramos com bastante gente nova, a gente sentiu a necessidade de elaborar esse documento e nós louvamos esse espaço a nós cedido, que é a CAMES, onde a gente vem para trazer as nossas angústias e os nossos problemas de base. Nós, ativistas presentes dos movimentos sociais, com representação nessa comissão de articulação com os movimentos sociais, reunidos para a 47ª reunião de articulação, convocada pelo Departamento de Vigilância, Prevenção e Controle das Infecções Sexualmente Transmissíveis, HIV, AIDS e das Hepatites Virais, através de reunião própria realizada na tarde do dia 9 de maio de 2018, em Brasília, Distrito Federal, vem, através dessa carta, se manifestar em relação a construir as propostas de pauta de forma antecipada e em parceria com os movimentos sociais e publicitado após a sua aprovação. Alterar a ordem dos itens da pauta, garantindo que os informes dos movimentos sociais sejam dados no primeiro momento da reunião. Rever as pendências em relação ao regimento interno, quanto à funcionalidade desta comissão, avaliando e socializando o mesmo, e outras pendências em relação às demandas apresentadas em reuniões anteriores e não implementadas e executadas. Gostaríamos que esta demanda fosse implementada a partir desta 47ª reunião. Atenciosamente, os movimentos sociais, membros da CAMES, que aqui abaixo assinam. Dá um microfone. Para quem? Ele pediu a fala depois daqui. Álvaro. Álvaro? Não. Já falou. Ah, tá bom. Nossa, a reivindicação aqui é que a gente inverta a pauta, é isso? Porque está ficando nas 17 horas. É a hora que todo mundo sai para pegar avião e a gente não está tendo esse espaço. Tá bom. Então, é consenso que é isso que vocês querem, que a gente comece agora pelos informes? É isso que vocês estão reivindicando? Sim. Eu acho que vai mais do que isso. Eu acho que nós estamos tentando construir a pauta com os senhores. Eu acho que a reivindicação também é essa. Antes da reunião, antes de sair a pauta de vocês, que a gente possa estar mandando as pautas para que seja... Não, com certeza. Dizer, então, que as pautas são construídas também olhando as reuniões anteriores. Eu acho que, se vocês concordarem, a gente já inverte agora a questão dos informes
E eu queria só que o Gil atualizasse vocês com relação à questão do regimento interno, né, que é uma das reivindicações, e também com relação à questão da nova Constituição da CAMES e como que isso foi feito. Bom, com relação, isso é uma reivindicação antiga, né, do regimento, e na última reunião a gente se comprometeu a trabalhar nesse regimento, existe uma proposta pronta, entretanto, né, por conta das eleições, da maioria das representações, né, nós decidimos ainda não trazer esse regimento. O regimento, ele é interno, ele não é um regimento publicado em portaria, né, e que muitas vezes no passado ele dificultou, inclusive, a execução da reunião quando não tinha quórum. Se fosse seguir aquele regimento ao pé da letra, muitas vezes a reunião tinha que ser suspensa. É, eu lembro de muitas reuniões e que a gente realmente não tinha a Constituição conforme aquele regimento, então o regimento era um pouco esquecido. E se para vocês é importante, eu acho que a gente traz já para a próxima reunião. Vamos mandar a proposta. Aliás, é uma proposta construída com a participação de vocês. Tá? É, eu vou pedir para o jurídico mandar para a gente encaminha esse regimento, mas lembrando, ele não é a coisa mais importante. O mais importante é a portaria publicada em Diário Oficial, que foi publicada em 2017, a portaria com a nova Constituição da CAMES e também os membros da CAMES. E aí agora, nós tivemos, após ENONG, várias mudanças. E a gente teve uma grande dificuldade, inclusive, de obter quem são essas representações. Muitos não tinham feito eleição, mandavam, pediam substituição, é o caso da região Centro-Oeste. Né? Então, assim, publicar essa Constituição em Diário Oficial não é uma coisa que a gente pode mudar todo dia, tá? Mas a portaria de Constituição, ela está publicada, em Diário Oficial, e a portaria antiga com os membros que até então, até novembro, eram partícipes dessa comissão. A partir de agora, então, eu peço que todas as pessoas, todas as redes aqui, a Karina, que trabalha com a gente, ela fez esse movimento de ligar para cada rede, para cada movimento, né, e até a última semana a gente ainda estava obtendo essas informações, né, dos novos membros dessa comissão. Então, fica aqui o compromisso, a gente vai mandar esse regimento tão logo, talvez amanhã, na próxima semana, né, para que vocês dêem uma olhada, mas lembrando que ele já foi construído com a participação de vocês. Só então, rapidinho, doutora Adele. Deixa eu só colocar aqui, só um minuto, mil perdões, só para a gente operacionalizar isso e encerrar essa pauta. É, assim, então, fica aqui o nosso compromisso de, na próxima reunião, um dos pontos de pauta ser o regimento interno. O que nós temos hoje vai ser enviado para o jurídico do Ministério da Saúde e vai ser enviado por e-mail para vocês antes da reunião. E se vocês tiverem alguma sugestão, tá anotando aí quais são os passos, para ver se vocês concordam com isso. Se tiver alguma sugestão antes mesmo da reunião, enviem por e-mail. Porque, quando se trouxer para cá, todas as sugestões já vai estar novamente tendo a aprovação do jurídico. Está certo? Só um adendo. E quanto à outra solicitação do Gil, é a questão da publicação em Diário Oficial da comissão, das pessoas e dos titulares e suplentes, a gente pede uma especial atenção para isso, porque o Diário Oficial, eu não posso estar todo mês solicitando uma nova publicação. Eu peço a vocês que vocês enviem isso com a maior brevidade possível para que a gente possa novamente publicar a nova composição da CAMES. Por favor, desculpa. Esse regimento, desde 2014, ele está pronto. A única coisa que faltava era a implementação das novas representações serem adicionadas nesse regimento.
O corpo dele todo está pronto e, mais uma vez, nós estamos aqui ouvindo aos demais que participaram nesse momento, na época, a responsável para ficar acompanhando o regimento foi Damiana Bernardo. Ela tem isso, eu tenho isso no e-mail de 2014 ainda. E o que a gente ouve sempre do departamento é que está no jurídico, que vai ser encaminhado. Então, assim, 4 anos o jurídico ainda não deu pé. Então, mas, assim, eu falo assim, a senhora assumiu tem 2 anos a diretoria, mas Gil estava presente na gestão passada também, e ele também recebeu esse documento. E a gente quer fazer valer, não pelo momento de saber quem são as representações, mas que na composição que nós temos da CAMES, nós temos aqui a REDU, que aborda, nós temos a Rede Trans, a ANTRA, a MNCP, a Rede Jovem, a ANP, Arte Gay, a BGLT, Movimento Negro, Fonatrans, AIGA, MBHV, Movimento Indígena, NSDH, CMP, CUTES, Rede Brasileira de Prostitutas, os fóruns da região Norte, Nordeste, Sul, Sudeste e Centro-Oeste. Então, essa seria uma composição, não iria ser nominada. Nominada seria quando saísse um decreto ou uma portaria dizendo quem seriam as representações. Inclusive, a gente busca também no departamento, no site do departamento, ainda tem uma composição totalmente antiga, mesmo após as eleições. Era só isso que eu queria complementar. É só uma questão, Jurandir. A CAMES, ela constantemente nós temos pedidos de assento nessa comissão. Hoje o departamento... vocês vão ver mais tarde na agenda estratégica de populações-chave que será apresentada. Quais são as populações-chave prioritárias? Isso não é segredo para ninguém. Já foi apresentado em outros fóruns. E nós temos outros movimentos. Então, ela está em constante atualização. Ela não pode ser um fórum que atenda todas as redes que se constituem todo dia, mas a gente tem que estar aberto também para outros movimentos que estão incorporando nas suas agendas esses agravos das ISTs, do HIV-AIDS, das hepatites virais. Então, essa dificuldade também que a doutora Adélia falou, diário oficial, não é uma coisa que a gente pode estar publicando todo dia, alterando, né? Porque existe essa necessidade de constante atualização. Nós tivemos hoje, inclusive, aqui, não vieram, infelizmente, acho que se chegaram, por favor, se apresentem, o pessoal da Plataforma Brasileira sobre Drogas, pessoal da Pastoral Carcerária, que trabalha com a população privada de liberdade. Nós temos aqui o Fonatrans, que até então não era membro desta comissão. E, assim, outros movimentos que diariamente nos solicitam assento. Sim, mas eu só queria colocar, de uma vez por todas, do compromisso de, na próxima reunião, esse regimento vai ser pauta e, se aprovado nessa comissão, vai valer. Porque é um regimento que não precisa de publicação. O que precisa de publicação é apenas a constituição da CAMES. E, como o Gil falou, nós abrimos espaço para novos fóruns, novas ONGs, e isso aí vai estar contemplado nessa nova portaria. Eu só não queria que a gente se delongasse muito no mesmo tema. Só mais um adendo que é muito interessante ser feito neste momento que está discutindo sobre esse regimento, é que, assim, ó, nós temos aqui o Fórum Norte, o Fórum Sudeste, eu enquanto Nordeste, a Márcia aqui como Centro-Oeste, a Beth como Nordeste também, e tem o Rubens Rafa como Sul. Mas nós temos aqui também uma representação da ANAIDS, onde esses fóruns todos estão dentro lá. Automaticamente, seria redundante nós, enquanto fórum, tomar uma decisão com uma instância que seja maior. Então, a gente pode dirimir essas insatisfações até mesmo tirando nós dos fóruns e deixando só a ANAIDS, já que a ANAIDS representa todos os fóruns. Isso é só uma suposição, porque é um contraponto, porque todos os fóruns que estão aqui representados, eles estão dentro da ANAIDS. Salvo engano, se eu esteja equivocado, Fábio. Mas todos que estão aqui estão dentro da ANAIDS. Então, automaticamente, seria uma re-representação. Então, fica meio complicado a gente, às vezes, tomar uma decisão com a instância maior da gente estando presente também. Aí fica meio complicado para a gente. Esse é o meu entendimento, porque se nós temos uma satisfação a dar a uma instância maior e ela já está presente aqui. Então, cabia nós, enquanto fórum, nem se fazer presente, porque nós temos a representação. Ou então a gente vai ter que abrir espaço para a RNP Nordeste, Sul, Sudeste, MNCP Sul, Sudeste, isso aqui. Seria uma prerrogativa. Há coisas a se pensar.
porque senão a gente estaria dando murro em ponto de faca na hora dessa composição, que aí realmente poderia mostrar uma inelegibilidade. Só isso, para poder atender. Eu acho que isso é uma questão que vocês têm que discutir internamente, entre movimentos. Não, eu falo, né, assim, Gil, que nem seja interno, não, porque este é o espaço dessa discussão. Porque é o tempo que nós somos representados por uma instância maior. Não precisava, então, eu, enquanto Nordeste, me deslocar da minha localidade, Beth, não sei o quê, todo mundo. É isso que eu estou falando. Só conta isso. Porque temos a nossa representação maior. Gil, eu queria só fazer uma pergunta a você que eu fiz ontem. Jurandir me respondeu, mas aí depois da sua fala hoje. A CAMES, ela foi criada, foi através de uma lei, de um decreto, ou é nessa. É uma portaria. Na portaria. É porque aí eu vou na linha sua, sem querer estar discordando até dos que construíram esse regimento e tudo. Porque, na realidade, gente, o regimento é uma coisa mais, eu vou usar um termo mais que cabe aqui, é uma coisa mais doméstica. É o que vai reger o que a gente vai fazer no nosso dia a dia. E aí, a parte legal, que aí poderia ter sido uma lei, um decreto, portaria, seja o que for, sim, aí é onde vai nortear o papel, e, inclusive, ela precisa ser alterada sempre que aí, na realidade, ela não vai ser alterada toda e de dizer a portaria que fulano está representando a... Porque aí tem as duas coisas. Na portaria cita a composição jurídica, não é? Jurídica, que ela vai estar lá e pode ser alterada a partir da nossa construção política aqui, de que reivindica que um espaço político venha e que é aprovado e entra. Mas o nome da representação física, aí sim, se dá a partir das eleições. E aí, dentro da fala de Jurandir, eu vou pedir desculpa a você, pedir desculpa aos que estão presentes, mas eu discordo dessa sua fala com relação à representação da análise, vim para aqui, acho que isso é uma coisa mesmo que tem que ser interna da gente, né? Porque aí eu fico assim, muito preocupada quando eu represento um espaço político e eu levanto suposições aqui, onde tem outros movimentos que não interessam ao movimento. Essa discussão interna da gente, inclusive, isso é uma deliberação dos ENONGs, né? Dos ENONGs, e a gente não pode simplesmente hoje, ou numa reunião, sequer pensar nisso. É uma coisa que a gente vai ter que levar para lá, e só um outro ENONG é que vai ter poder de decisão e de mudança, né? Acho que a gente precisa separar uma coisa, o que é interno nosso e o que é coletivo da CAMES. Doutora Adélison. Rubens Raffo. Eu quero dizer o seguinte, que, na verdade, apesar de eu ser ligado à ANAIS, o Fórum de ONGs ser ligado à ANAIS, eu não estou representando a ANAIS. Eu estou representando uma região sul, onde tem várias instituições ligadas aos fóruns e articulações, desde movimentos de cidadãs positivas, Rede Jovem, RNP, ONGs, AIDS e outras organizações que trabalham com a questão da AIDS. Estou representando esse coletivo. Então, com todo respeito ao Jurandir, eu discordo da opinião dele. Obrigado. Só para fazer um esclarecimento, com respeito à inclusão de transplantes, né, um assento na CAMES, a gente sabe que realmente o transplante pertence à SAS, né, mas as ONGs de transplante fazerem parte do ENONG, até porque 75% ou mais dos transplantes no Brasil são em virtude da hepatite B ou C, né, isso foi uma sugestão do próprio SNT que trouxesse essa pauta para a reunião da CANS, mas a gente sabe que a deliberação maior é da SAS. Passa o microfone. Eu acho que aconteceu uma situação aí com relação à ANAIDS, que foi a associação à ANAIDS com a mudança da data da reunião.
Eu que represento rede da área de drogas e tal, a gente, drogas nunca foi, nunca teve de fato nos fóruns um espaço, nem a redução de danos, sempre foi um esforço, não é, Álvaro? Então, assim, historicamente, né, Gil? Isso é uma coisa de longa data. Então, eu acho que a participação da ANAIDS nessa reunião pode ser uma participação, uma contribuição importante na CAMS, mas não pode ter ingerência. Eu me senti muito desrespeitada com a troca da data da reunião sem que ninguém da CAMS fosse consultado. Né? Atrapalhou completamente. Né? Depois, até... Né, assim, a gente tinha uma previsão, um combinado anterior, né? E aí tem uma solicitação de mudança de data e foi associado à ANAIDS. Assim me chegou. Então, eu acho que essa ingerência não pode ter. Então, acho que é igual, a ANAIDS pode ter representação na comissão como qualquer membro. É isso. Só para esclarecer que veio, sim, solicitação da ANAIDS, mas também veio dos fóruns. Os fóruns também pediram para mudança em função do Fórum Social Mundial, que acontecia na cidade de Salvador. Então, não foi uma única solicitação da ANAIDS. Veio solicitação de mudança também de alguns fóruns que fazem parte dessa comissão. E, em respeito a esses vários movimentos, a gente mudou. É, mas eu acho que a comunicação disso foi muito ruim para o resto da comissão. Né? Eu acho que nós estamos numa situação que o tempo está passando e eu gostaria que, por exemplo, mudança da data. Foi uma solicitação de vocês, nós acatamos a solicitação. Teve mudança de ministro, o que impossibilita em muito, emissão de passagens, contratação de hotel, porque tem um processo de troca que vocês também têm que contar. É, eu não sei a questão da qual é a prioridade. Se nós vamos ocupar esse tempo que, para nós, do departamento, é precioso de interlocução com vocês, com essas questões que, me perdoem, mudança de data, participação da ANAIDS ou não, e algumas outras questões que eu acho que poderiam ser tratadas entre vocês, nós vamos gastar um tempo aqui, e que já está passando, eu gostaria, então, que de agora, terminada essa rodada, que vocês elencassem dos temas da pauta o que, que vocês querem discutir, porque, pelo caminhar, não vai mais ter tempo hábil de nós tratarmos de todos os temas que estão na pauta. Eu entendo que uma das falas já foi solicitando a PrEP, a outra, a questão do uso do dolutegravir, essas duas pautas foi uma solicitação já na rodada de apresentação, mas eu gostaria, e aí eu coloco uma outra, que é a participação da CAMS na Conferência de Amsterdã, que precisa ser definido hoje, e que, portanto, essa pauta precisa agora, às 10h30, que vocês optem se nós vamos seguir a pauta, se nós vamos continuar com essa discussão, e que se nós vamos conseguir com a pauta, que temas que vocês querem que se priorize. Eu, corroborando com isso que a senhora falou também, eu queria propor que essa discussão de retirada dos fóruns sobre essa disparidade de ter a ANAIDS e ter os fóruns seja discutida no próximo ENONG, porque isso veio daquela instância e isso tem que ser discutido entre os movimentos. Acredito que a gente está perdendo um tempo aqui com a discussão sobre isso, onde a gente não cabe tirar uma decisão sobre essa questão aqui agora. Tem que ser retirado no ENONG. Então, eu sugiro a gente dar continuidade na pauta, conforme foi combinado e foi proposto para a reunião de hoje. Olha, só rapidinho, só para poder fazer complemento. Eu não mandei retirar ninguém. Eu apenas
fiz uma menção de reflexão a se representar, a ter entendimento das representações. Porque, senão, a gente vai abrir precedentes para todos os outros movimentos. Porque nós sabemos aqui, ó, nós temos MNCP, que é nacional, mas nós temos MNCP regionais, nós temos outras instituições. Eu não estou falando para poder tirar o Fábio ou tirar a gente do fórum, mas são coisas a se pensar, porque ao tempo que nós temos uma governança, uma representatividade, que ela seja nacional, e a gente tem os regionais, então, o que é que se faz presente aqui? É isso que eu quero fazer, eu quero que as pessoas reflitam. Eu não estou mandando ninguém sair nem tirar. Primeiro, que eu não tenho nem esse poder. E mesmo que eu tivesse, eu tinha que ouvir meus pares para poder debater, discutir e implementar a política que a gente está defendendo. Eu não quero aqui retirar ninguém, jamais. E quando as pessoas dizem que discordam, a opinião que eu dei aqui, eu não pedi opinião em cima dela, gente. Eu queria que cada um opinasse por si, não em cima da minha opinião, mas que tivesse autonomia nas suas falas. Eu não estou dizendo que ninguém seja contra ou a favor, porque aqui não é um momento de votação. Só isso para dar entendimento maior. Podemos dar continuidade, então? É, da pauta, então, vocês sabem que já estamos com uma hora atrasados, e aí eu queria saber qual dessas pautas listadas que vocês vão retirar da pauta, porque não vai dar tempo para nós esgotarmos toda a pauta. Qual delas vocês gostariam de retirar da pauta? Pois não. Acho que a gente já apontou aqui mais ou menos os temas que são que a gente já apontou como prioritários, que foi a questão da PrEP, a questão do uso do dolutegravir e a questão da conferência internacional. Uhum. A gente pode tocar essas três primeiras, uhum, e as demais, conforme o tempo for de sobra, a gente dá continuidade às demais. Concordo, companheiros? Perfeito. Dos abastecimentos dos antirretrovirais, né? Então, assim, a gente não pode esquecer isso, porque está tendo uma medicação fracionada, né? Em todos os locais aí. Não falo do Rio Grande do Norte, a gente está falando no total, em todo o país. Ok, então nós vamos fazer uma discussão dos informes. Só um minuto. Nós vamos, então, agora discutir informe. Nós não vamos passar para a pauta, é isso? Então, tá. Eu acho que não foi só isso que foi colocado. Foi colocado a questão da documentação que foi exigida pelo Unesco. Foi colocado uma questão do Viva Melhor Sabendo. Foi colocado a questão dos venezuelanos. Eu acho que a questão do transplantado foi parcialmente respondida. A questão de editais para cidades fronteiriças. A questão das ações estratégicas da Interfederativa. A questão do material educativo para a prostituição. Ok, eu acho que foi essas as minhas anotações. Tem algo mais para eu adicionar? É porque geralmente nas outras. Desculpa, doutora Adele, porque geralmente nas outras reuniões a gente primeiro faz uma apresentação, né? E depois a gente vem com as demandas. E na minha apresentação eu pensei que ia acontecer isso novamente. Então, por isso que a demanda, né, da Rede Trans. Não, assim, eu só estou levantando. Não, pois é, as questões que nós vamos responder depois a vocês. Não, mas aí tem uma questão que, então, assim, que todo mundo trouxe e que eu pensei que a gente ia trazer essa demanda depois em outro momento. Porque nas outras reuniões, primeiro a gente faz uma apresentação de onde que a gente é e a gente não traz as nossas demandas. As nossas demandas são depois. Tá, então, bom. Na minha apresentação, eu não trouxe a demanda da Rede Trans. Então, a demanda da Rede Trans, doutora Adele, é sobre a questão do teste rápido. Entendeu? Uhum. É que o teste rápido, no nosso ver, é um teste rápido. Você tem que ir e você tem que fazer. E não está acontecendo isso. Você, principalmente na população, é que a gente sabe, né, aqui eu respondendo à população trans, é uma população que o índice de infecção está aumentando.
né, nos últimos dados do fluido oral. E a nossa população está indo até os postos de saúde, e isso é a nível nacional. Para fazer o teste rápido, está sendo agendado 15, 30 dias. E a nossa população vai lá, hoje, com bom senso de fazer, daqui a 30 dias, não volta. Entendeu? Então, isso é uma demanda que a Rede Trans está trazendo. Tá? Desculpe não ter trazido antes isso, tá, doutora Adélia? Não, obrigado. Mas, assim, só para dizer o que foi demandado até agora. É óbvio que, quando nós esgotarmos isso, se abre novamente para vocês colocarem. Mas já está aqui. E, só para esclarecer, é super importante esse tempo. Nós, inicialmente, fazemos a reunião da CAMES. Na sequência, na semana que vem, tem reunião dos coordenadores estaduais e de municípios capitais. Grande parte dessa pauta que vocês colocam nesse momento de informes é levado para lá. Esse, em especial, já está como tema. Hoje está acontecendo ainda uma oficina só sobre testagem rápida, e nessa oficina, isso que você coloca está sendo abordado. Aqui. Qual é o hotel? No Mercury. Está acontecendo no Mercury, e é sobre testagem rápida. E essa sua colocação é o que o Ministério recomenda. O teste rápido, o nome já diz, é point of care, ou seja, ele é para ser inserido no atendimento e não ser agendado como um exame laboratorial. Tá? Doutora Adele, vou falar aqui em nome dos dois movimentos. Estou retornando à CAMES depois de 2 anos. E, no café da manhã, eu comentava com a Falciana, e, respeitando a todos os demais componentes da reunião, nós, dos movimentos, não vamos poder, como acontecia, a hepatite ficar para o final da reunião, falar 5 minutos e deu. Nós queremos o espaço, tem propostas, tem coisas graves acontecendo, tem melhores que aconteceram, então a gente quer ter o nosso espaço. Não nos basta 5 minutos, com todo respeito a todos. Então, você está sugerindo que a pauta de hepatite entre agora também. Ok, obrigada. Em relação ao evento que está acontecendo aqui, eu gostaria que uma solicitação que, já que é os nossos gestores estaduais que estão aqui, né, que chegasse no seu estado e convocasse os municipais também para estar repassando para nós de movimento social, que geralmente não está chegando para nós na ponta. Fica-se aqui, fechado, e chega lá, a gente fica cobrando um do outro sem ter. Então, eu solicito, já que esse programa também faça essa cobrança para gestores municipais e estaduais estarem repassando. Essa é uma recomendação sistemática no que diz respeito a esse departamento. Agora, vale a pena também que o controle social seja feito também no território. Uma coisa é ter uma reunião onde são discutidas normativas e que se pede sempre para ser compartilhada no estado e no município. Agora, vocês também têm que entender que o controle social ele tem que se dar nas 3 esferas de governo também. Eu tinha entendido que a gente depois faria a colocação das pautas específicas. E da RNP Brasil, a gente traz o seguinte. Já foi falado aqui pela companheira da Anadeste, mas também a gente vai reforçar. É a questão da falta de medicamentos, né, que, infelizmente, ainda estamos tendo problemas em vários estados do Brasil. Né, a questão também da questão da desaposentadoria compulsória das pessoas vivendo com HIV e AIDS, né? A gente está passando por um momento terrível, né? Eu acho que o departamento poderia ser um grande articulador, né, dessa questão. Apesar de a gente ter conseguido uma vitória, mas a gente não tem ainda a tranquilidade. Vários companheiros nossos estão perdendo, estão passando por aposentadoria e estão perdendo o único benefício que ele tem para tocar a vida, né? Outra questão também, que a Márcia colocou agora, essa reunião com os coordenadores vai ser na semana que vem, né?
Não se poderia voltar como era feito anteriormente a questão da macro e ter participação do controle social também nessas reuniões de coordenação? Porque antes a gente tinha um momento com os coordenadores aqui, né? Eram as macro regionais que vinham os coordenadores estaduais, municipais e também representantes da sociedade civil. Então, era um momento interessante de articulação. Porque, infelizmente, nos estados e nos municípios, esses cargos são cargos políticos, são apadrinhamentos políticos. E, com certeza, vários, inclusive na minha cidade, em Cuiabá, é cargo político, a gente tem muita dificuldade com relação a isso, né? Eu gostaria de deixar essa sugestão, né? E também eu queria saber uma demanda da hepatite do Departamento Nacional, uma demanda que chegou para nós. Se o tratamento é definitivo, é de 12 ou de 24 semanas, que está tendo uma dúvida grande. E, em alguns estados, a medicação específica para hepatite está sendo colocada na farmácia de alto custo e, às vezes, está tendo dificuldade de acesso a essa medicação. Não poderia ser dispensado nas farmácias do SAI? O que poderia ser feito com relação a isso? Tá, ok, é isso que eu queria, para ser mais operativo aqui a nossa reunião, eu queria pedir permissão para a sugestão do Júlio, que traz os pontos de pauta que vocês trouxeram na apresentação de vocês, a PrEP, né, a questão da hepatite C, também, que isso foi trazido nas falas de vocês, e que a gente priorize, porque está voltando a uma discussão de questões que já foram colocadas inicialmente. Então, nós precisamos ser operativos, porque, senão, vai ficar... a reunião ela perde um pouco o sentido. Obviamente, que o que vocês estão colocando tem sentido, sim, mas ela precisa ter uma organicidade, né? E várias das questões que vocês colocaram aqui estão nos pontos de pauta. E já tinha uma sugestão: hepatite, implementação da PrEP e a conferência de Amsterdã. Então, nós precisamos começar por algum desses itens, né? E acho que a gente vai ter espaço depois para falar sobre essas questões de desabastecimento, que vocês apareceu em várias falas, e dos editais, como a doutora Adele já colocou, que vai ser colocado na parte da tarde, a documentação exigida. Então, só para operacionalizar. Perfeito, tá? Gil. Perfeito, acho que é isso. É esse caminhamento mesmo que eu até sugeri. E que as pessoas tiveram as demandas das redes. Eu tenho demanda também aqui da BGLT. A gente traga depois tudo num pacotão. Já entrega tudo aqui no colo aqui do Jadelli. Porque senão a gente perde o tempo aqui discutindo muitas coisas. Entendeu? E vamos priorizar. Eu quero saber de PrEP, por exemplo. Então vamos tocar. Vamos lá. Então tá. Então vamos primeiro para a hepatite C, porque foi uma reivindicação do colega também que se fala hepatite C. Elisa, por favor, procura ser curta, Elisa, porque a pauta ela está em ebulição. Bom, como vocês sabem, foi publicado dia 13 de março a revisão do PCDT 2018, onde foi ampliado o acesso, enquanto não passa, eu vou falando, ampliado o acesso para todos, né? E, com isso, realmente, é um grande passo para a gente mudar a evolução da hepatite. Eu, por exemplo, esperei 20 anos para eu ter o acesso. E aí? O que eu faço? Para eu ter o acesso à hepatite, eu tratei, eu sarei. Eu era F3 e agora continuo F3, mas sem o vírus. Então, o que é importante lembrar antes de eu começar a falar? É o seguinte, que para hepatite C tem tratamento, tem prevenção. Para hepatite B, tem a vacina, que tem que ser extremamente estimulada. E a hepatite B não tem cura.
medicamentosa, ela tem controle com o tratamento medicamentoso, a pessoa pode ficar com a carga viral controlada da mesma forma que o paciente que tem HIV não transmitir e a sua doença estabilizar. Agora, hepatite C tem cura, não tem vacina. Então, isso tem que estar na mente de todos vocês que trabalham com o povo, com a população, com seus pares, com seus amigos, vizinhos, com todo mundo, para que essa conversa seja sempre estimulada. Bom, o que, que eu ia falar? Primeiro de tudo, então, o tratamento foi... a gente atualizou o PCDT, com duas novas incorporações, que foi o Gazoprevir, com dois produtos comerciais, um com Sofosbuvir e Ledipasvir, que é o Arvone. Opa! Bom, então, voltando. O que, que a gente vai fazer? Isso é o que nós vamos falar, o panorama, as estratégias preconizadas pelo OMS, que o Brasil é signatário de uma medida onde o Brasil concordou em participar do plano de eliminação, as estratégias que a gente pretende tomar em caminho da eliminação da hepatite C e os grandes desafios que isso implica. Opa! Bom, quando a gente fala dos grandes males que acometem o país, a gente vê o seguinte, a quantidade de óbitos... 48% dos óbitos das hepatites são de hepatite C, 47% de B e os casos agudos de AE. Agora, quando a gente olha esse gráfico, o que, que a gente vê? A hepatite está nessa linha. Ela não está diminuindo, ela está em ascensão. Isso é hepatite B e C junto. Quando a gente observa a linha da tuberculose, ela está aqui, ó. A linha do HIV, ela teve um pico e está diminuindo com a meta 90-90, com ampliação do tratamento. Quando a gente vê a malária também está diminuindo, porém a hepatite não. E isso chama muita atenção das medidas que a gente tem que tomar. Bom, essa é a meta da Organização Mundial de Saúde, que é a redução de 90% das novas infecções, redução da mortalidade em 65%, e as estratégias que a gente tem que assumir e tomar para poder alcançar a eliminação da hepatite B. Bom, é assim que a gente vai. Primeiro a gente entende a epidemia, depois faz intervenção no diagnóstico com a incorporação de novas drogas que têm um efeito melhor, que são mais simples, mais baratas, amplia o acesso para todos, que todos os pacientes podem ser tratados atualmente, não tem que esperar a lesão evoluir. A sustentabilidade é lutando por um preço menor, e o investimento em inovação. Por exemplo, agora está sendo disponibilizado no mercado internacional, agora não, desde o ano passado, o teste da hepatite B de fluido oral. E isso abre uma perspectiva muito grande... Desculpa, falei bobagem, de C. Isso abre uma perspectiva muito grande no aumento do diagnóstico do paciente com hepatite C. Imagina... poder fazer um Viva Melhor Sabendo de hepatite C, onde não precisa furar o dedo, não precisa mexer com sangue. Isso eu acho que vai ser um grande divisor de águas. Então, o que a gente fez? Avaliação epidemiológica, ampliação do diagnóstico, estabelecimento da linha de cuidado, ampliação do tratamento. Em breve, nós estamos aguardando a publicação de mais um novo DDA, para a gente rever novamente o PCDT. Então, é uma revisão constante o tratamento da hepatite C, visando sempre maior eficácia, menor custo, menos efeitos colaterais. E do mesmo, o tratamento da hepatite C não só cura o paciente, mas também serve como prevenção, à medida que a pessoa para de ter a chance de transmitir, né? E a sustentabilidade do programa é fundamental. Qual estratégia a gente vai tomar?
Opa. Bom, então a gente fez avaliação dos dados epidemiológicos, avaliação dos custos para implantação e eliminação. E aqui a gente fez, fazendo o levantamento dos custos e a epidemiologia da hepatite C, optou-se para a gente, com esses dados, nos quais a gente observa que a faixa etária é sempre de 40 a 69 anos, que são o pessoal que se expôs antes de ter o diagnóstico nos bancos de sangue, onde foi a maior fonte de infecção. Então, nessa população, é o foco dos pacientes a serem testados, a serem tratados. É esta população que a gente visa tratar. A gente achava que tínhamos 1,4 milhões de pacientes com hepatite C, isso lá para 2015. Porém, foi revisto esse modelo matemático que tinha sido feito anteriormente, e a quantidade de pacientes que se prevê que tenham viremia, porque muitas vezes quem tem hepatite sabe que, quem já teve, né? Que a gente que teve, a cicatriz imunológica nunca desaparece, ou leva muitos anos para desaparecer. Eu curei, mas se eu fizer o teste rápido, dá o teste que eu tenho positividade de anticorpo para hepatite. Então, o que, que isso significa? Que nem todo mundo que tem o anticorpo é virêmico. Então, isso reduziu para uma expectativa de 657 mil pacientes. Aí escolheu-se uma estratégia não escolhida a esmo, ela foi avaliada pelo CONAS, pelo CONASEMES, apresentada em tripartite, e chegou-se à conclusão que a gente iria assumir uma proposta de fazer 50 mil tratamentos por ano até 2024, mais ou menos, em ordem decrescente. Para isso, a gente tem que fazer muito teste, mas testar em população que tem a chance de ter positividade. Não adianta a gente testar em gente de 10 anos de idade, que não vai desperdiçar os testes, né? Tem que ser na população correta. Foi feito o levantamento se valia a pena ou não. Se a gente não fizer nada, o custo fica sempre alto. Com o tratamento, a doença vai diminuir a quantidade de pessoas acometidas, mas fica sempre alto. Entretanto, se a gente investir um pouquinho mais, olha que vai diminuir muito o custo com a doença. Então, sem contar com o benefício ao paciente, lógico. Então, foi aprovada na tripartite, está anexado no material que foi entregue a vocês. E aí, o que, que a gente faz? Atualizou o PCDT, está ampliando o diagnóstico com a simplificação do diagnóstico, porque não precisa mais fazer elastografia para poder ser tratado. Faz um exame de sangue, faz uma conta, aplica uma fórmula matemática para saber se tem uma alteração hepática maior ou menor. Alguém me fez uma pergunta de 12 ou 24 semanas do tratamento de hepatite. O tratamento de hepatite de 12 semanas é para o paciente que não tem cirrose. O paciente que tem cirrose, dependendo do genótipo, e se for a classificação da cirrose, se é uma cirrose compensada, em alguns genótipos, trata 12 semanas. Em outros genótipos, tem que tratar 24 semanas. Essa é a diferença. E o retratamento? Além de tudo, o retratamento, que foi mais uma conquista que nós incluímos no PCDT deste ano. Porque quem tinha tomado o remédio anteriormente e não tinha curado, até o ano passado não podia retratar, agora pode. Então, o diagnóstico... PCDT atualizado. Opa! Não está indo. Então, essa aqui foi a nossa atualização. Isso aqui
foram os três primeiros que foram incorporados, já foi o grande divisor de águas, era uma opção de não tomar mais interferon e ribavirina. Em 2017, foi revisto o PCDT com a inclusão do 3D e o tratamento de todos os pacientes que tinham F2, independentemente de demonstração do tempo de evolução de doença, e agora essas duas novas medicações. O que, que há de novo, então, no PCDT? Foi a grande conquista foi isso aqui, tratamento para todos os pacientes. Segundo, a inclusão do esquema de retratamento. Terceiro, a atualização do tratamento de hepatite C aguda, que antes não estava podendo ser usado os antivirais de ação direta e agora já podem. Isso é um grande passo. Atualização também no tratamento de crianças com hepatite C, porque até então só podia tomar interferon. Agora a criança pode tomar ou arvone ou sofosbuvir e ribavirina. Isso faz uma grande diferença para uma criança que tem hepatite C. A partir de 3 anos. É. E isso aqui é só para demonstrar a evolução das mudanças. Então, agora, todas as lesões a partir de F0 podem ser incluídas. Aliás, a ausência de lesão também inclui o paciente, né? Porque nem todo mundo que tem hepatite C tem o fígado com alteração estrutural. Essas foram as duas novas medicações incorporadas. E esse aqui é o esquema que eu falei das crianças. Agora, o tratamento de hepatite C aguda, que pode ser usado os antivirais de ação direta, facilita muito. O diagnóstico, agora, a ampliação do diagnóstico. Nós já fizemos ano passado, 6 milhões de testes e mais 2 milhões foram 8 milhões, quase 9 milhões de testes. É mais ou menos o que a gente tem que fazer esse ano. A mesma meta para a gente poder ter passos firmes e largos para conseguir a eliminação da hepatite C até 2030. Opa! Isso aqui. Então, é o 50... Eu já mostrei esse. Tá. Que a gente já fez quase 9 o ano passado. Bom, aí os eixos. Para isso, a gente tem que ter uma série de atividades concatenadas junto com a gestão, a linha de cuidado, ampliação da rede de assistência, que vocês também já falaram. Informação estratégica, o boletim, pesquisa, incluir hepatite em todas as agendas possíveis, um sistema de educação permanente e comunicação em saúde, porque não adianta só ter o tratamento se a informação não chega para a população e tem que ser feita uma repetição de informação. O paciente tem que ter consciência do seu estado sorológico. É como vocês disseram, agendar o exame é uma coisa muito complicada. Imagina, você vai agendar teste rápido, é contra o senso de querer eliminar a doença, né? Porque tem que chegar a fazer o diagnóstico e imediatamente ser encaminhado para o tratamento. Então, qual que é o objetivo? É descomplicar a vida do paciente, teste rápido, carga viral. Com isso, a gente amplia o diagnóstico. Para tal, a gente tem que capilarizar os serviços, os testes rápidos positivos têm que ser informado, o sistema que controla os testes rápidos tem que ser notificado do resultado do teste rápido, o paciente tem que ser notificado pelo município. A ampliação do diagnóstico depende de ação concatenada com várias áreas do Ministério da Saúde. Não é restrita só ao SAI, porque, enquanto for só ao SAI, vai ficar muito limitado. Então, a gente é todo um processo
fazer teste rápido também em paciente hospitalizado com doença crônica, fazer nos ambulatórios de geriatria, em pacientes nos ambulatórios de diabetes, endocrinologia e toda a clínica médica para a população foco. Opa! Bom, a proposta, em resumo, é tratamento, ampliar e implementar o tratamento, tratamento para todos, retratamento. Aqui é o processo que a gente fez para conseguir o nosso objetivo. Foi feito perfil, nós fizemos todo um levantamento da rede de atenção, todo o mecanismo que tem que ser seguido para a gente chegar no nosso objetivo. Nós estamos articulando isso tudo, não é só na SVS que isso tem que ser feito, nós temos que articular com a SAS, com o município, lembrando que o SUS é hierarquizado, a gente faz a regra, o Estado recebe, repassa e distribui. Ah, desculpa. O Estado, o Ministério faz a regra, e o Estado e o município executam. É a mesma coisa sempre, né? E o acompanhamento do paciente de hepatite C, que tem uma lesão hepática de F3 em diante, ele tem que ser semestral, e isso tem que ser instituído e implementado para que ele faça um ultrassom a cada 6 meses. E esse é o nosso processo, onde fortalecer a parceria com os estados, aumentar o número de diagnóstico, aumentar o acesso ao tratamento, tratar todos os pacientes virêmicos, estabelecer a linha de cuidado, que é o acompanhamento crônico do paciente que tem uma lesão hepática, e estabelecer as políticas sustentáveis, com medicamento a menor custo, com uma informação bastante disseminada que estimule o paciente a procurar os testes rápidos. Obrigada. Obrigada, Elisa. Só algumas complementações e uma pergunta para colocar para vocês. Qual é o papel da sociedade civil com relação ao plano de eliminação da hepatite C? É uma pergunta que eu gostaria que fosse discutida aqui, se vocês acharem que assim deve ser. Novamente, só para esclarecimento, a medicação da hepatite B e C é de responsabilidade do DAF, da Assistência Farmacêutica, que envia essa medicação para a Assistência Farmacêutica do Estado. É completamente diferente a logística da medicação da hepatite da medicação antirretroviral. Dizer também que as novidades surgidas foram de que nós temos um registro já de uma droga do mês passado, ou 2 semanas atrás, pangenótipica, ou seja, que não vai precisar mais genotipar, que as pessoas vão poder tomar a medicação desde que ela seja incorporada no SUS, porque existe um fluxo. O laboratório, isso eu estou respondendo já um pouco a questão da TAF, o laboratório tem que registrar na Anvisa. Não é papel do Ministério da Saúde fazer o registro de nenhuma medicação na Anvisa. Quem faz isso é a indústria farmacêutica. A partir do momento que está registrado, o Ministério da Saúde decide se essa medicação é importante ou não para ser incorporada no SUS. Ao decidir que sim é importante, como é o caso das drogas pangenotípicas, nós temos que fazer um protocolo, submeter a uma subcomissão da Conitec, volta para o departamento, vai para a plenária da Conitec, se apresenta um estudo de custo-efetividade, se apresenta as evidências científicas, é votado em plenária. Se passa em plenária, vai para a consulta pública. Se na consulta pública existe aprovação, volta para a plenária da Conitec para novamente ser aprovada e incorporada e batido o martelo da incorporação.
Então, é dizer para vocês que muitas vezes nós somos demandados de utilizarmos uma droga, mas se essa droga não está registrada no país, o Ministério da Saúde, infelizmente, não pode estar utilizando a droga. Depois do registro das drogas pangenotípicas, nós vamos novamente modificar o nosso PCDT. Nós tomamos a decisão de não modificar agora, porque existe um outro laboratório que também está na fase final de registro da droga pangenótica. E, em junho, provavelmente, nós vamos modificar novamente o PCDT para poder incluir essas duas novas drogas. Então, é só para dizer para vocês um pouco sobre isso. Dizer também que foi muito importante uma nota circular para todos os estados e municípios, assinado pelo DAF e pelo Ministério da Saúde, pelo Departamento e pelo DAF, reiterando que as pessoas F0, F1 e F2 têm direito ao tratamento e que existe um quantitativo de 3D para ser tratado determinado genótipo e que essa demanda não estava chegando para cá e a prescrição não estava sendo feita dessa droga que tem aqui armazenada e que foi comprada num quantitativo alto. Então, nós fizemos um ofício circular e eu gostaria muito, Elisa, que esse ofício circular ele chegasse aqui, estivesse na pasta das pessoas. Está na pasta? Ok. Para vocês divulgarem isso, porque é importante essa questão. Então, era isso que eu tinha a dizer, mas nós vamos precisar muito que a sociedade civil se engaje nesse plano de eliminação, porque, se nós não conseguirmos diagnosticar, nós não vamos conseguir eliminar. Então, o grande desafio hoje é o diagnóstico. Eu acho que as ONGs têm um papel fundamental nessa divulgação e nesse movimento que a gente deseja que o Brasil inteiro comece a pensar nessa eliminação. Bom, nós abrimos agora para questões e eu quero que as pessoas digam, levantem a mão para que eu possa escrevê-las. Júlio, já estava escrito aqui. Cleonice, Carmen ou Celi, que está aí? Que eu não tô... Ah, Carmen. Bom, podemos? Júlio Moreira, BGLT. Bom, a questão que eu trago é sempre a questão da rapidez entre o diagnóstico e o acesso ao tratamento. A gente tem, eu pego por mim, eu tenho hepatite C, então, quando fui diagnosticado com hepatite grave e fui lá no tratamento, que foi através da Fiocruz, eu tive a informação que eu só poderia ter acesso ao medicamento depois de pelo menos 6 meses de passando por uma série de exames. Chega numa hora que eu enchei o saco. Falei, toda semana eu vim aqui fazer exame de sangue, seguir. Aí depois você tem que fazer fibroscan. Aí às vezes você não tem acesso a ter o fibroscan, você tem que procurar em outro espaço. Então, às vezes, para uma pessoa que não tem a informação, ou mesmo o acesso, enfim, ao tratamento, fica muito difícil. Então, isso é uma questão desestimulante, inclusive, para a pessoa se tratar. Então, a gente pensar como a gente consegue ampliar essa rapidez do acesso ao diagnóstico e o tratamento. Isso é um desafio que está aí para implementar no plano. Outra, a questão do fomento a pesquisas. Eu pego também outro exemplo, a própria Fiocruz, onde o departamento de hepatite não dialoga com o INE. Então, isso é muito complicado. Esse diálogo, ele tipo, está na mesma estrutura, mas eles não têm acesso a prontuário, por exemplo, de quem está sendo acessado lá pelo INE. Eles não dialogam internamente, então fica muito complexo. Então, a coordenadora lá me pediu, pelo amor de Deus, eu quero acessar a população LGBT, mas não sei fazer como. Eu falei, ué, mas vocês não têm parceria aqui com o próprio INE, que atende a população LGBT, fica um pouco complexo. A outra questão também é a interlocução entre as pastas. Por mais que muitas gerências estejam interligadas à questão da AIDS e hepatite, às vezes eu vejo muitas ações separadas, e elas precisam ser ações integradas. Então, por exemplo, quando eu vou fazer uma ação de prevenção HIV-AIDS, tem que entender que eu também vou fazer de hepatites e de sífilis, que são, geralmente, as epidemias estão atingindo mais as populações-chave. A questão do teste do fluido oral com hepatite C, para hepatite C, acho maravilhoso, mas também tem que ser incorporado com a estratégia da testagem rápida, né,
para HIV e AIDS. E, na verdade, tem que ser oferecida as três coisas, pelo menos, e entender como a gente faz essa estratégia de oferecer com uma pessoa o teste de HIV, a de sífilis e de hepatites virais. Campanhas, gente. A gente não vê campanhas quase... Quando são aquelas campanhas muito higienizadas sobre hepatites... Aquela que tem das letrinhas A, B, C e D, que é muito sem graça, você não dialoga com a população, principalmente a população jovem, entendendo também que a gente vive um contexto também de uso de drogas recreativas muito grande, que é uma porta de entrada de hepatite. Se for falar do uso de cocaína, compartilhamento de canudo, por exemplo, é uma questão que a gente não aborda. A gente não tem material que fala sobre redução de danos, interação de drogas, a gente precisa ter uma política mais eficaz nessa ação. E eu estou falando de uma prática que vem se popularizando, que é o chemsex, né? Que eu falei ontem na reunião, quem não sabe chemsex vem do termo inglês de chemical, químicos, e o sexo. Então, é a prática sexual, até lá da uso de drogas recreativas, o prolongamento da transa, do prazer, enfim, a gente não discute essa política eficaz, né? Então, a gente só consegue implementar, de fato, uma ação na ponta se a gente entender que a gente tem todos esses desafios para tocar. E aí a necessidade de ampliação de editais, de financiamento para as ações ONGs, para a gente possa poder trabalhar na ponta. O mais que parabenizam o departamento para a gente ter tido esse edital último do fluido oral, que possibilitou dar um gás em algumas organizações, mas a gente precisa ter mais editais, principalmente focados nessa questão das hepatites, quando a gente não dialoga com a população-chave, de forma alguma. Então, obrigado, isso. Júlio. Cleo, por favor, Cleonice. Primeiro, eu venho responder a pergunta que a doutora Adele fez, que eu acho muito pertinente a pergunta dela. O que o movimento social vai fazer na prevenção? Nós, todo mundo, já fazemos prevenções, inclusive na ponta. Senão, nós não estaríamos aqui. O nosso trabalho não é chegar lá com um pacote de camisinha debaixo do braço. É incentivar que nossos pares possam, sim, estar usando o preservativo. Isso é só uma resposta que a gente... E nessa resposta, eu complemento que aqui nós temos lideranças, conselheiras municipais de saúde, conselheiras estaduais de saúde. Então, eu faço também a minha fala, que eu também sou conselheira municipal de saúde, estou concorrendo para a mesa diretora do Conselho Municipal de Saúde do meu município. Então, isso é um meio de prevenção. Isso, sim, é fazer a prevenção. Não é eu botar um pacote de camisinha debaixo da bolsa, falar, bicha bonita, usa, que você vai viver muito. Não, não é dessa maneira. Vai chegar um momento que ela vai perder a consciência e vai usar. Não vai usar. Então, o nosso trabalho é esse, de conscientização das pessoas, porque nós trabalhamos com direitos humanos dentro da saúde. Tá? E eu discordo do companheiro... Quando ele fala do último edital, eu penso que deveria ter sido. E os novos editais, eu faço a sugestão para o departamento, para os próximos editais, é que seja observado o índice maior de infecção nos estados que estão acontecendo, observar e distribuir a questão das entidades. E aí eu volto lá no Viva Melhor Sabendo, o índice maior de infecção do vírus HIV no Brasil é o Rio Grande do Sul, onde nós tivemos só 3 projetos. Curitiba, uma vez, eu tenho que dizer isso, que Curitiba tivemos 5 só na capital, e Acre tivemos 4. O meu município, nós temos maior índice. Nós temos maior quase 2 vezes, Cleo, do que... Cleo, me permita. Sim. Cleo, me permita a pauta hepatite. Sim. Tá. Então, você está entrando naquela questão. Não, eu estou entrando na dele ali. Não, mas tá? É porque eu vivo a melhor saber. Então tá, obrigada, Gil. Era essa a minha resposta. E a sugestão, acho que fica para o departamento, tá? De pensar nos editais, porém, de hepatite, de HIV, do que for, porém. Observando o índice de infecção que tem no cada estado, daí distribuição de projetos. Não é dessa maneira, de 10 em tal estado, 10 não. Não, vamos observar quantos estados têm e o maior índice de infecção. Aí, dessa maneira, a gente começa, sim, realmente chegar aos 90, 90, como a gente queremos, e até um tempo eliminar algumas epidemias. Obrigada. E desculpa. Não, tranquilo, Cleo. É só para a gente focar realmente na pauta e, conforme tinha acordado, essa questão dos editais ficaria para tarde. Carmen, por favor. A gente vai ouvir todo mundo e depois passar para a mesa, tá?
A Cléo quase falou um pouco sobre o assunto que eu quero trazer aqui, e o Júlio também, é pesquisa, né? Que a doutora Adele nos provocou, dizendo, e os movimentos sociais, né, na hepatite C, quais as ações que estão sendo hoje implementadas, o que estão fazendo. Eu acho que ela trouxe isso e a resposta vai também de encontro ao que o Ministério está fazendo, que é uma parceria com as questões de pesquisa, né? Aquela pesquisa última, que eu esqueci o nome da pesquisa, eu estava aqui tentando lembrar, que a doutora Célia Lang, né, que coordenou a pesquisa da Fiocruz, a última que foi apresentada lá no Congresso, que era de testagem, mas não era uma testagem fluidoral. Uma testagem que nós fazíamos as correntes, né, levávamos as meninas para fazer os testes, HIV, hepatite, sífilis. Eu acho que essa última pesquisa que teve um grande resultado nessa área de hepatite, porque ela trouxe à tona várias questões, vários resultados positivos, também tirou dúvidas, né? A sífilis se mostrou, não é o assunto, mas eu já trago também, que a sífilis foi o que apontou o maior número de casos lá no Rio Grande do Sul entre as prostitutas. E eu acho que a resposta é essa, é investimento em pesquisa, para estar trabalhando em parceria com as instituições e acompanhando os casos que estão acontecendo lá no Rio Grande do Sul e no Brasil. Carmen e Matheus, por favor. Primeiramente, quero agradecer à doutora Elisa pela apresentação. Referente ao novo protocolo clínico e diretrizes terapêuticas, ao qual vejo como um avanço, todavia eu queria questionar um pouco sobre a sustentabilidade disso, se essas ofertas de novos medicamentos elas já serão incorporadas em um prazo de 180 dias, conforme o decreto 7.646 de 2011, e quando será iniciado esse procedimento de aquisição desses novos antirretrovirais que estão nesse protocolo. Trago essa preocupação, visto que em São Paulo, por exemplo, nós ainda, com os atuais medicamentos que estão disponíveis, nós ainda temos pessoas que não estão em tratamento, ainda há uma falta de medicamentos. E aí trazem esses novos medicamentos, esses novos antirretrovirais, que são, de fato, um avanço, porém, como eles serão, de fato, implementados à rede de saúde. Obrigado, Matheus. Nós temos mais 3 pessoas inscritas, depois eu vou passar para a doutora Adele e a Elisa. Jorge. Isso é com relação à obtenção de testes rápidos. Nós temos uma grande dificuldade no Rio Grande do Sul para conseguir esses testes. A senhora deve estar lembrado que, para uma pesquisa lá de 150 testes, tivemos que recorrer ao departamento e depois ao DAF, que mandou um e-mail para liberar. A gente tem muita dificuldade, tanto na Secretaria Estadual como na Municipal, de conseguir esses testes para fazer evento. Ok, Jorge, Jurandir. Jurandir, Fórum Nordeste. No que tange, principalmente, o que o movimento vem fazendo enquanto controle social, acredito que cada um, na sua ponta aqui, tem seus trabalhos de base, mesmo com dificuldades, com o diálogo com seus gestores. Sempre nas implementações das políticas todas, elas sejam diversas, nesse momento, a hepatite, seja ela de A a Z, e ainda incluindo o alfabeto grego, ainda assim, nós temos dificuldades, enquanto na instância de controle social, principalmente nos conselhos de saúde, em dialogar com o gestor. Porque o que vem de cima para baixo, no faz-se cumprir, muitas das vezes, na ponta, a dificuldade é muito maior do cumprimento dessa legislação do que o entendimento do gestor, que na maioria das vezes não é técnico. Então, nós temos uma dificuldade muito grande nos 407 municípios, eu falo da Bahia, de certa forma, e parte do Nordeste, onde nós temos instituições que também, enquanto controle social, elas não sabem trabalhar o advocacy.
Então, eu trago uma perspectiva de lá da região da gente, onde nós estamos fazendo os diálogos formativos, fazendo a incidência do entendimento do que é a hepatite, do que é o HIV, do que é a sífilis e, principalmente, uma negligenciada que a gente não vê o Brasil falar, que é o HTLV. Muitas das pessoas têm, principalmente as mulheres negras, e a gente não tem nenhuma pesquisa direcionada a isso, e lá no Estado nós estamos fazendo isso para poder reverberar na região. No Conselho de Saúde, onde nós fazemos parte, nós estamos fazendo uma capacitação, principalmente nessa área, porque foi criada uma comissão de STIs e hepatites virais, para poder implementar toda a política e a gente debater massivamente com a gestão, que não é técnica e é indicativa. E muitas das vezes a gente tem pessoas que não são nem da área de saúde e estão gerenciando alguns serviços e outras pessoas ainda que não são nem da área de saúde, nem da parte perto da área da saúde, estão lá de administrativo. Por último, nós temos a Celi inscrita e a gente devolve então para a doutora Adélia e Elisa. Outro dia, no meu consultório, uma pessoa correu risco no final de semana. Fazia 70 horas, eu contei com ela quanto tempo fazia. É perto do Emílio Ribas, ela foi para o Emílio Ribas até ser atendida tal. A equipe disse, nós está em cima do prazo. Agora, isso é porque eu estava bem informada. Enquanto isso, o pessoal do governo do Paraná fez uns desenhos, não sei se vocês viram, de um minuto, dois minutos, sobre abuso sexual, em forma de desenho, que é para sensibilizar as pessoas, colocando os professores como referência. Eu acho que o Ministério tinha que fazer uma coisa assim, um desenho para sensibilizar os profissionais e as pessoas, que elas podem chegar até... Elas podem ter serviço, porque acho que essa informação que passa por post, ela vai andando, se ela é rápida, se ela é agradável, bonitinha. Eu acho que seria um jeito mais, um jeito simples esse. Aquele de abuso sexual infantil é só porque, né, ele é assim, porque ele está circulando muito aquele. Então, porque é um post que as pessoas divulgam em nome do bem. Eu acho que tinha que fazer para as medidas de saúde. Sei. Ok, Celi. Obrigado. Tem algumas questões, Júlio. Eu acho que você tem toda a razão quando você coloca da necessidade de ações mais efetivas com relação à redução de danos para a hepatite, especificamente. Dizer também que as hepatites elas não seguem a mesma população que deve ser testada para a HIV e sífilis. A hepatite, prioritariamente, tem que ser pessoas mais velhas, a C, hepatite C, que é o tema dessa discussão, e talvez eu tenha que refrasear a minha colocação. Porque, assim, a maioria das instituições da sociedade civil ainda não tem, por exemplo, nos seus estatutos, a questão das hepatites. Eu acho que isso é um movimento necessário que precisa ser... Era essa discussão que eu gostaria que tivesse sido colocada. Dizer também que é diferente a testagem para as hepatites do que o é para o fluido oral. As hepatites, ainda não temos autoteste, ainda não temos fluido oral. As hepatites B e C... é com punção digital, é com sangue, e apenas profissionais da área de saúde, até o momento, na legislação brasileira, podem realizar esses testes. Então, tem uma série de diferenças no que diz respeito a diagnóstico de sífilis e HIV, onde, prioritariamente, nós colocamos populações-chave e populações prioritárias. Para a hepatite C, que é esse caminhar para a eliminação, nós temos que priorizar maiores que 40 anos, que, no passado, se expuseram a transfusões, a cirurgias e que podem ter se infectado. Para além disso, são pessoas que são tatuadas em locais inadequados, são pessoas que ainda usam drogas injetáveis, são pessoas que
tem um perfil diferente, talvez, um pouco, do perfil das pessoas para se indicar a testagem para HIV e sífilis. É, dizer também que, então, portanto, inviabiliza um pouco a editais para a testagem de hepatites com essa parceria com a sociedade civil. A não ser, claro, que a instituição contrate um profissional de saúde para estar fazendo essa testagem. Mas, caso isso não aconteça, existe esse impeditivo por lei da questão da testagem das hepatites. É, com relação ao RDS, e aí eu aproveito para responder uma das perguntas ou um dos comentários que foi colocado no início, o Ministério da Saúde, numa ação inédita, fez, sim, um RDS para populações trans. Esse RDS é o primeiro dado de população de mulheres trans e travestis no Brasil. Então, nós temos, sim, dados que vêm do Viva Melhor Sabendo e dados também do RDS de população trans. Toda a agenda estratégica ela está baseada numa resposta a esses estudos que foram realizados com essa população-chave. E isso aí pode ser discutido um pouco mais na parte da tarde, se der tempo para a gente discutir a agenda estratégica. Matheus, quando eu falava da Conitec e da incorporação no SUS, nós achamos essa via crucis que é feita extremamente trabalhosa, principalmente para nós técnicos daqui. Mas ela tem um ponto essencial, que é a sustentabilidade. Então, a partir do momento que está incorporado no SUS, através da Conitec, é o que você disse, tem 180 dias para estar lá na ponta. Mas também tem um outro dado importante, e aí a sociedade civil tem que saber disso. Pode exigir isso porque está incorporado no SUS. A sustentabilidade ela se dá pela incorporação. E, se o Ministério da Saúde não cumprir com a incorporação, isso pode ser demandado. É por isso que existiu tanta judicialização com relação às hepatites, principalmente. É porque essa judicialização ela acontecia por essa questão do não envio no momento oportuno da medicação e etc. Então, só dizer que, sim, é uma demanda. Novamente, o programa estando dividido entre o Departamento de Assistência Farmacêutica e o nosso departamento, é muito complicado a forma com que é trabalhado na assistência farmacêutica. Tem as chamadas APACs, que são... aqui alguém citou 6 meses, eu não sei se foi você, Matheus, mas assim, da demora na entrega do medicamento. É porque a documentação ela se dá num outro formato do que é a medicação antirretroviral. E que, de algumas vezes, atrasa um pouco essa entrega do medicamento para as pessoas. Hoje tem a lista de espera, ela esvaziou no final, mais ou menos no final do ano passado, e agora tem cerca de 4.800 pessoas. Estou correta, Elisa? De 4.800 pessoas aguardando esse envio da medicação, da liberação, das APACs, LD o quê? LME, é uma série de documentações. Então, dizer para vocês que essa demanda de 4.800 nem se compara à demanda que tinha anterior, que era quase de 30 mil pessoas que faziam esse aguardo. Agora, com esse ofício circular pedindo
para incluírem também nessa demanda de F0, F1 e F2, isso talvez aumente um pouco mais, que a gente espera. Além disso, a Elisa colocou muito bem, foram a ideia, nossa solicitação, é que seja comprado agora 50 mil tratamentos, mas nós não temos 50 mil pessoas nos serviços para receber essa medicação. Por isso que eu colocava o desafio da testagem, o desafio do diagnóstico. E aí eu acho que a participação da sociedade civil é super importante, informando para as pessoas, exatamente aquelas pessoas que precisam ser testadas, para que possam se testar e possam fazer essa demanda. Vocês estão entendendo a minha preocupação? É que a compra é essa, mas nós precisamos ter as pessoas para tratar. Então a minha colocação no início era no sentido de enfatizar a vocês a necessidade de estimular as pessoas a se testarem, mas que, infelizmente, a legislação brasileira impede que profissionais que não sejam da saúde realizem o teste. Tá? Então, são essas explicações. Com relação ao Jorge, de novo, né, assim, eu acho que tem dificuldades locais e tem questões federais. Dizer que o departamento tem feito a sua parte. Você olhou o que a Elisa mostrou? Eu não sei se vocês tiveram a noção do incremento de testagem em todas, HIV, sífilis, e isso é por serviço de saúde. Aqui não estão incluídos as iniciativas do Viva Melhor Sabendo, que ultrapassam 160 mil testes nos 4 anos. Aqui é só o que está sendo realizado pelos serviços. Aumentou todas as testagens rápidas, todas. Dizer também que eu acho, Jurandir, essa ideia, eu me lembro porque eu já fui de Estado, óbvio, e eu já fui também de ONG. Então, na época, uma das coisas que realmente funcionou foram as comissões locais, intersetoriais, com participação da sociedade civil. E essa solicitação ela tem que ser feita localmente, porque não adianta nada, muitas vezes, nós recebemos umas demandas que poderia ser resolvida na ponta, no local, no município. Então, logo no início da epidemia, que eu sou dessa época, antes mesmo de surgir o HIV, eu lembro que, quando surgiu, eu dizia: não, eu não consigo ficar aqui dentro do serviço de saúde, eu tenho que ir para a rua. E aí foi criada uma ONG que chamava Ama a Vida, Movimento de Luta contra a AIDS no Amazonas, onde eu militei durante 7 anos no início da epidemia. E uma das coisas que nós fizemos foi exatamente essa, criar uma comissão local que fique com reuniões sistemáticas, não só com a coordenação, mas com todas as instituições que lidam com as questões de IST, HIV, AIDS e hepatites virais. Então, é um pouco isso que eu queria. Eu não sei se Celia tinha alguma resposta a dar. Acho que foi só um comentário, né, Roseli? Tá bom. Elisa, você quer complementar? O que eu quero... Microfone, por favor, Elisa. E o Renato, depois que a Elisa falar, vai falar um pouquinho do TAF, que ele tem algumas informações bastante recentes, e eu acho que é importante colocar aqui, nesse momento que a gente está discutindo as hepatites. Bom, o que é importante lembrar que, para fazer o tratamento com um novo protocolo, mesmo antes de ter chegado as drogas mais novas, que tem um prazo legal para isso, mesmo com qualquer outra dificuldade, todo mundo que tem hepatite C com carga viral tem que procurar o serviço de saúde, que só... E um exame de... Essa é mais para você, Júlio.
Por que que é importante fazer um monte de exames antes? Porque aí você avalia o estado do fígado, você avalia o estado geral seu, você tem que fazer um ultrassom para ver por quê. A hepatite faz alterações que não é só visível no fibroscan, elastografia. O ultrassom, um exame muito mais simples e disponível, é um parâmetro muito importante para ser feito antes do tratamento. Então, exame de sangue é fundamental, tem que ser feito, não é só carga viral, porque tem que olhar o paciente integral. Se você olhar no PCDT, exames na primeira avaliação ou primeira consulta, é um monte. Isso é muito importante para a vida do paciente. Então, é chatinho? É. No futuro, mesmo que a gente, com a implantação de um dos nossos objetivos, que é o point of care, é assim, pôs o pé, fez o teste, deu positivo, faz carga viral rápida e sai com o remédio, o paciente vai ter que fazer esses exames sempre. Então, ele pode ter até acesso rápido ao tratamento, mas todos os exames têm que ser feitos, porque o ser não é uma hepatite. O ser é um indivíduo inteiro que tem muito... E o vírus da hepatite C, ele pode causar problemas em vários locais, entendeu? Tireoidite, por exemplo. Então, é isso importante. É você não desistir e estimular quem tiver a mesma queixa. Evidentemente que, dependendo da cidade, a gente ouve muitos relatos, a situação é assim. Não, o paciente tem que fazer uma peregrinação por 10 lugares. Ninguém merece. Isso tem que ser eliminado. Mas a gente não tem a ingerência. A gente não manda na casa do vizinho. Isso que é o grande problema. E é uma coisa muito importante para vocês, que são do movimento social, cobrar, pegar no pé do gestor. Se ele não sabe, ele tem obrigação de aprender. Porque porque cobrar da gente fica mais fácil, mas tem que cobrar do ser que está na ponta atrapalhando a vida dos munícipes, do movimento social, que quer o bem coletivo. Era isso que eu queria dizer. Obrigada. Obrigado, Elisa. Renato. Então, Jorge, sobre essa carta que foi enviada, perguntando do TAF, a Guilherme já entrou, acho que são 3 registros, se não me engano. Um com o TAF sozinho, para hepatite B, só que ela entrou com registro só em dezembro de 2017. Então, ele está numa fase de exigências junto à Anvisa, primeiro numa fase de farmacovigilância, depois vai ter uma exigência para demonstrar toda a questão da eficácia e segurança. Então, essa bola aí é entre os dois, entre a Anvisa, que faz a análise, e entre a própria empresa, que tem que demonstrar esses documentos. Isso para a hepatite B. Então, no momento que tiver o registro, segue todo esse processo que a doutora Adele falou, de incorporação na Conitec, disponibilização, etc. Para HIV, ele não vai ter o TAF sozinho. Para HIV, acho que eles entraram com 2 registros. Um é o TAF com entricitabina e o outro numa outra dose fixa combinada com inibidor de integrase, mais cobistat, mais TAF, mais entricitabina. E também foi esse... maior, foi um pouco antes, acho que foi julho de 2017, e o TAF com entricitabina em novembro de 2017, que também está em exigência. Então, está seguindo o fluxo normal de avaliação, com prioridades, etc., mas segue um fluxo que os dois lados têm que apresentar. Tudo bem? Obrigado, Renato. Então, agora a gente passa para a pauta seguinte, conforme sugerido por vocês, e que consta da programação, que a participação de membros dessa comissão na Conferência Internacional de AIDS em 2018, que ocorrerá em Amsterdã. Juliana. Obrigada, Gil. Bom, eu vou falar só um pouquinho da conferência, que eu imagino que muitos de vocês já sabem que acontecerá em Amsterdã, nesse ano, dos dias 23 a 27 de julho. Os organizadores dessa conferência esperam congregar mais de 15 mil pessoas nessa rodada, entre participantes de movimentos sociais, gestores, profissionais de saúde, academia, governos, entre outros. E, em relação à participação do departamento, esse ano nós tivemos a grata surpresa de termos 13 trabalhos aprovados, sendo 2 deles para apresentação oral,
um workshop e mais 10 pôsteres. Além disso, nós tivemos também outro grande motivo de orgulho para nós, que a Alícia foi convidada para para presidir uma sessão durante a conferência, que vai falar um pouco sobre serviços de saúde liderados por populações chaves, a fim de otimizar as iniciativas de prevenção e tratamento. E ela também foi convidada... Mentira, ela foi convidada para presidir uma sessão... Desculpa, Alice, ainda bem que você me olhou. Que vai falar sobre direitos de pessoas trans e acesso a tratamento. Então, essa é uma sessão pré-conferência. A Alice também foi convidada como palestrante de uma sessão durante a conferência, e é nessa sessão que ela vai falar um pouco sobre serviços de saúde liderados por populações-chave para a otimização de prevenção e tratamento. Em relação aos trabalhos orais, e o Diego também está organizando uma grande participação na Vila Social, na qual ele vai levar... Desculpa, Diego, é outro grande motivo de orgulho para nós também, nossos meninos. Ele vai levar um pouco do trabalho que ele está fazendo com as oficinas de jovens. Provavelmente, a gente ainda não sabe exatamente como que vai ser o formato disso, vai ser um trabalho na Vila Social, e, pelo que a gente conhece o Diego, provavelmente ele vai articular outras grandes participações memoráveis na conferência. Em relação aos trabalhos orais do departamento, um deles vai ser sobre a implementação do dolutegravir na primeira linha, mantendo a sustentabilidade do programa. O outro trabalho oral vai ser sobre a efetividade dos esquemas de primeira linha de tratamento em relação à supressão viral inicial. Inclusive, esse trabalho ele vai ser apresentado numa grande plenária e ele já foi apontado como um dos pontos-chave, os highlights, como eles chamam, dessa conferência. O workshop será sobre os projetos demonstrativos de PrEP, especificamente o IMPREP, e terá participação também do Peru e do México. Como todos os anos, o departamento levará uma delegação, que nesse ano provavelmente ela vai ser liderada por nossa diretora e por nosso secretário de vigilância. E nesse ano o departamento também apoiará integralmente duas indicações da CAMS, que é por isso que nós estamos aqui hoje falando com vocês. Obviamente que esse apoio será integral. E nós entendemos que hoje seria um bom momento para apresentarmos isso a vocês e debatermos essa participação de duas indicações de vocês. Eu não sei se vocês já chegaram a aventar essa discussão ontem ou se tiveram oportunidade. Ah, que bom. Então, se vocês já tiverem as duas indicações, se puder nos passar, por favor, porque os prazos estão ficando muito curtos, é só importante lembrar que o passaporte precisa estar em dia, ou quem não tem ainda, se o indicado não tem, esse passaporte precisa ser providenciado o mais rápido possível. E também, por sorte, a gente não precisa de visto para a Holanda. Então, é menos uma burocracia para a gente cuidar nesse período curto de tempo. Para quem não tem passaporte, é importante ter a questão da biometria do título de eleitor realizada, porque, se não fizeram essa biometria, não emitem um passaporte. Né, Gil? Vocês já queriam falar de quem foram os indicados? Ah, que ótimo. Quem que vai? Vai você, Jurandir? Bom dia. Ontem, na discussão, foi até uma surpresa para a gente saber que seriam duas vagas, porque, ininterruptamente, ao longo do tempo, sempre é uma vaga só. E aí nós decidiu por isso esse ano, achou que seria bem justo, e por isso que a gente... Até porque também lá na nossa região a gente trabalha por paridade de gênero, e a gente fez essa discussão ontem e nós elegemos o Fábio Dayan, que está aqui, da NAIDS, para poder representar, e a Cleonice, da região sul. Então, esses serão os nossos representantes... Mas, de antemão, também a gente queria pedir, nessa celeridade desses documentos, que também eles não passassem pelo sufoco que eu e a Eliana Moura passamos lá, que as diárias não caírem em tempo hábil. Eu só recebi quando chegou no Brasil. Tá. Esse ano, por isso que a gente está começando com muita antecedência, ano passado, há 2 anos, né? Isso foi na conferência de Durban, né? Que você se refere. Porque, não sei se você lembra, a gente estava vivendo um período um pouco conturbado, de troca de diretorias. Então, a própria delegação foi definida também muito em cima da hora. Mas hoje, com certeza, nessa rodada, a gente vai ter tempo hábil para cuidar disso tudo.
Eu vou pedir, então, para vocês, por favor, que eu vou pegar o e-mail de vocês dois para que a gente possa enviar a ficha e que vocês nos retornem essa ficha, se possível, ainda hoje, se não, até amanhã ao meio-dia. Pode ser? Obrigada. Apesar da sífilis não ter sido escolhido por vocês com relação a ser discutido, eu só queria fazer uma atualização para vocês, rápida, sem apresentação, e aí nós responderemos algum questionamento. Então, só para historiar e relembrar, porque esse processo já foi pauta da CAMES, nós, em outubro do ano de 2016, tivemos a ousadia de declarar a epidemia de sífilis no país. É óbvio que, ao fazer isso, ao mesmo tempo, apresentamos uma agenda estratégica que tinha sido montada com algumas categorias de classe, algumas áreas do Ministério da Saúde, e essa agenda foi apresentada ao mesmo tempo que foi declarada que o Brasil estava com taxas elevadíssimas, não só de sífilis congênita, mas com sífilis adquirida e sífilis na gestação. Para vocês terem uma ideia, a OMS e a OPAS preconiza taxas de sífilis congênita de 0,5 e nós estamos com uma taxa de 6,8, muito aquém dessa taxa preconizada de eliminação. Então, era preciso fazer uma reação. Junto a essa ação, fizemos uma demanda no Congresso Nacional, em parceria com o nosso secretário de Vigilância, para termos um recurso específico para sífilis, através de uma emenda parlamentar. Esses 200 milhões chegaram... Eu sei que sífilis não interessa para muita gente, mas eu acho que é uma dívida que o departamento tem com a sociedade, é uma dívida de uma doença que tem sido negligenciada, e da qual eu, na minha vida profissional, eu sempre fui uma grande lutadora por essa pauta de sífilis. Então, dizer que, depois de fazermos essa incidência no Congresso, essa emenda parlamentar chegou no ano passado, e esse projeto que hoje se chama Resposta Rápida, por que rápida? Porque sífilis você pode impactar, sim, porque o tratamento é um tratamento rápido e cura. Então, por isso que a logo do nosso projeto de resposta rápida é sífilis não, com o mapa do Brasil na mão. Bota aí só, está lá a logo. É sífilis não, e dizer para vocês que esse projeto de resposta rápida, então, ele está tendo como parceiros a Universidade Federal do Rio Grande do Norte e a OPAS. E os eixos são eixos que trabalham em comunicação, cuidado integral, são eixos que trabalham principalmente com questões de reforçar a vigilância. E aí eu gostaria de enfatizar uma das colocações de vocês no início com relação às cidades fronteiriças. Nesse projeto de sífilis, são 150 municípios, incluindo alguns municípios de fronteira, que serão agraciados com esse reforço na vigilância. E é óbvio, se o departamento reforça a vigilância de sífilis, vai reforçar a vigilância dos outros agravos da nossa responsabilidade. E tem muitos municípios de fronteira nesse projeto. O que já foi feito? Nós já fizemos um edital para seleção de apoiadores desse projeto. Foi um edital nacional. Para nossa surpresa, para as 52 vagas, foram mais de 1.600 candidatos. Foi um trabalho enorme fazer a seleção curricular, entrevista, etc. Esses apoiadores já foram selecionados.
eles já foram contratados, eles já estão alocados nos municípios e nós já fizemos os seminários regionais do projeto e também, novamente, por sugestão da ANAID, com participação de representantes da sociedade civil nesses seminários, onde foi discutido o plano de trabalho a ser elaborado por esses municípios. Então, são essas as atualizações no que diz respeito a esse projeto de sífilis. E eu gostaria que vocês considerassem sempre na pauta da CAMES nós estarmos fazendo essa atualização para vocês, porque sífilis é um problema no país e precisa ser controlada. E esse controle ele se dá também com o apoio da sociedade civil, com questões específicas, só para que vocês entendam o quanto que é importante a participação da sociedade civil. No último seminário, o Veriano colocou algumas questões mais de estudos qualitativos para que a gente pudesse entender qual é a percepção das pessoas com relação à sífilis. E o RDS ele também nos deu prevalências de sífilis. E nós sabemos que a população trans ela também tem as taxas mais elevadas de sífilis. Daí, dessa colocação do Veriano, sugestão no último seminário, mais o resultado do RDS, nós já entramos em contato com a Maria Amélia Veras e ela está elaborando uma proposta de uma intervenção, estudo, pesquisação, como eu costumo dizer, que vai ter 4 ou 5 sítios trabalhando com populações trans para entender um pouco de como que é a representação simbólica da sífilis nessa população, como também das dificuldades que a população trans tem com relação à questão da sífilis. Sabemos da administração da penicilina, o COFEN recentemente já fez uma portaria, a Alícia está trabalhando e modificando um pouco essa portaria no que diz respeito ao local que deve ser usado para aplicação da penicilina benzatina. Então, assim, nós estamos, sim, trabalhando com populações chaves dentro do tema também de sífilis. Desculpa, eu não sei se eu consegui atualizar rapidamente, é só porque a gente tem uma pauta, e aí eu abriria aqui para a questão... Não vou fazer a apresentação, mas eu acho que o tema sífilis valeria a pena ser discutido nessa pauta da CAMES. Obrigada. Eu aqui eu tenho a Celi, o Jurandir, o Fábio, só um minutinho, por favor, da Gisele, a Milene, o Matheus e a Luana. Oi, Matheus, Luana e Eliana. Celi. Sobre o teste... No final dos anos 90, faz tempo, eu participei de uma pesquisa dentro do Centro de Referência de AIDS de São Paulo, e aí nós levantamos que usuários de cocaína davam falso positivo para exame de sífilis. Isto ainda acontece? O exame mudou? Isso, entre usuários de drogas, né, deve ser levado em consideração? Porque aí eles começaram a mandar fazer um exame mais aprofundado para tirar a diferença. Jurandir? Eu já tinha acompanhado os seminários regionais. Inclusive, a gestão lá do Estado participou no início do mês passado, em Natal, e ela marcou uma reunião com todo o movimento do Estado para poder falar as diretrizes, o que foi debatido lá. Mas o meu questionamento é, quem foram as pessoas da sociedade civil que foram representantes nesses seminários, para poder a gente ter uma devolutiva de uma visão do movimento, não da gestão?
Não, depois a gente responde, né? Vamos seguir aqui a ordem, Fábio. Bem, doutora, a gente participou do seminário da região norte, né, que foi seminário norte, sul e centro-oeste, né? Mas, assim, a gente ficou meio que descontente e, ao mesmo tempo, desfalcado, porque teve a abertura, que foi no auditório, e depois as salas, em cada estado, seria discutido, né? E eu, como representante do Norte, não pude participar de todas as salas. Eu acharia que, num próximo evento, se possível, o departamento agregasse um representante de cada estado a participar, né, que seria o correto, na verdade. E o que aconteceu? Eu acabei ficando na sala do Amapá, porque eu pertenço ao Amapá, e deixei desfalcado os meus outros 6 estados que pertencem ao Norte. Né? Da mesma forma, o colega do Centro-Oeste e a colega do Sul. Gisele. Ele já está te respondendo um pouquinho. Só mais outra situação também. No seminário de Cifras, que eu gostei, que falaram sobre a questão de trazer o CRM e o COFIN para discussão, né? Eu acharia importante o departamento chamar também, o COFIN principalmente, a questão da testagem do HIV. Porque muitas das vezes os profissionais de enfermagem não gostam de atuar na testagem. Existe o UBS, se faz a testagem uma vez por semana, que nem a colega falou que de 15 em 15 dias se faz o teste rápido, se agenda. Então, eu acharia bom o departamento chamar o COFIN para tentar provocar os profissionais a trabalharem. Helene? Não, a Gisele vem depois. Ah, desculpa, está correto, correto. Então, doutora Adélia, sobre a sífilis, é super importante, porque eu já tive sífilis. É. Né? Inclusive, quando eu estava grávida, 26 anos atrás. Enfim, o que o Jurandir colocou aqui é pertinente, porque é o seguinte, como é que esse seminário se deu? Quem foi da sociedade civil, inclusive no meu estado, e eu não fui convidada? Só isso, só uma acho que até é desabafo mesmo. Ok. Uma das minhas angústias seria essa, e já fui contemplada com meus colegas, a questão da participação desses seminários regionais, né? E principalmente quais são esses municípios e por que a gente não ficou sabendo, né? E é interessante a gente trazer a temática da sífilis. É uma demanda nossa do movimento de trabalhadora sexual há bastante tempo. Inclusive, a gente sentou numa reunião, não lembro se foi 2017 ou 2016, enfim, e a gente trouxe como pauta de projetos estratégicos para trabalhar a sífilis, né, com nossa população, já que é uma demanda, somos uma população vulnerável, não só para o HIV, né, e todas as doenças, e a gente sabe que a sífilis, dentro da nossa população, é gritante a questão da sífilis, né? E aí a gente vê que a população trans está inserida num índice maior de contaminação pela sífilis. E qual a estratégia do departamento nesse projeto de resposta rápida com as trabalhadoras sexuais, né? E o que eu gostaria de saber, enfim, e sobre a questão do COFEN, como meu colega também falou, sobre os profissionais, a gente tem também uma demanda que muito interessante dentro da nossa cidade, que os profissionais eles não têm nem informação sobre a PEP. Então, quando a gente faz os encaminhamentos para esses tratamentos, os profissionais, quando se trata de trabalhadora sexual, de uma prostituta, quando procura o serviço, que assim, os profissionais tratam com total discriminação, sem o conhecimento que existem as portarias, onde a PEP pode ser implantada e está sendo implantada para toda a população, principalmente a população de risco. E aí, essa questão desses profissionais serem capacitados, né? Principalmente ter conhecimento desses atendimentos, dessas portarias também. Que depois, Mateus, eu vou falar sobre a PEP. O meu questionamento vai um pouco sobre a questão da penicilina dentro desse aspecto da sífilis.
Inclusive, no fim do ano passado, chegamos a enviar um e-mail questionando sobre a situação de penicilina, que houve falta em alguns locais e etc. E aí, com esse novo projeto de expansão, eu queria saber qual é a atual situação desses estoques. Da resposta que eu recebi no ano passado do Luciano Demetrios, consegui já pegar esse e-mail aqui de volta, eles haviam nos dito que os estoques estavam assegurados até 2017 e que estavam em andamento as compras para o estoque de 2018, se foi finalizada essa compra e como está atualmente. E, por fim, uma questão de como está a situação com os laboratórios chineses, que parece que tinha havido algum problema junto com esses laboratórios, o que impactou na situação e falta de penicilina aqui no Brasil. Luana. Mais uma vez, eu fico assim, com essa questão da população trans, ser, tá liderando o ranking da epidemia, primeiro era do HIV, agora de sífilis. Mas, por outro lado, eu fico muito satisfeita que o departamento, todas as nossas reivindicações que a gente sempre vem a todos tempo fazendo, principalmente sobre a questão da penicilina na aplicação, que, mais uma vez, a gente bota nessa tecla, e depois eu quero falar com a Alicia sobre isso, a questão por causa da questão do silicone que a gente usa. Infelizmente, também, doutora Adélia, a gente sabe que 95% da população trans... Isso é um levantamento, é feito pelos movimentos trans. 95% da população trans são profissionais do sexo, E com isso, a discriminação no posto de saúde quando uma população, quando uma pessoa trans chega a querer ser atendida, No final, a gente não é aceita. Então, por isso, uma das questões do grande índice alarmante da epidemia, tanto do HIV como da sífilis na nossa população, uma das questões são essa. E eu fico muito assim, feliz mesmo de saber a preocupação do departamento com a nossa população. Obrigada. Eliana. Doutora Adélia, a preocupação minha é que, muitas vezes, sempre a gente cobra a questão da população indígena quando a gente demonstra a questão da sífilis. A gente faz as ações da associação em várias aldeias, mas a gente não consegue ir nos 34 distritos. Mas a gente tem informação dos outros 34 distritos e fica complicado os acessos. Agora mesmo teve o acampamento Terra Livre, agora em abril, onde a gente solicitou que fosse colocado vários preservativos nessa ação que estava acontecendo lá no acampamento Terra Livre, porque os casos, nos casos que a gente fez as pesquisas, Tocantins tem um índice muito grande de sífilis. E as aldeias de Tocantins, a gente tenta pelo menos, tá fazendo as ações. E todas as ações que a CIVA está fazendo, ela coloca teste de sífilis também, e está dando as informações também nas aldeias. Só que, infelizmente, esse ano passado, 2017, os casos teve muito de sífilis congênita, E ainda, quando a gente faz, o pessoal fala que vai ter capacitações. Do distrito, mas essas capacitações são realizadas aqui em Brasília, mas não são realizadas na base. Não tem ação nenhuma desenvolvida dentro das aldeias indígenas. E aí, o que eu falo aqui é que eu sei que justamente que tem pessoas assistindo e que vai meu apelo na questão da população indígena, ela não ficar invisível o tempo todo para que essa população também tenha trabalho desenvolvido dentro das aldeias e da comunidade indígena. E eu também vou pedir para a senhora, na questão de quando tiver algumas ações igual grupo, GT de trabalho, que a gente também tem participação da sociedade social, para poder a gente estar repassando essas informações, porque nunca chega na gente. Quando eu liguei uma vez para o Gil para perguntar sobre uma ação, um trabalho que estava sendo feito, foi chamada outra pessoa, mas essa pessoa não multiplicou, não falou nada. A gente pede que o movimento social seja comunicado, porque aqui tem um assento e que a gente também participa dessas reuniões para poder a gente estar passando.
E é isso que a gente faz, porque tem, não tem só uma organização só, tem a PIB, COIAB, tem todo o pessoal da região da Amazonas, então a gente tem que estar passando as informações. Então é esse meu apelo à senhora, quando tiver algum GT, que a gente seja comunicado. Obrigada. É, só para informar, o Tiago está inscrito, mas pediu para falar depois, tá? Só para registrar. Não é sobre... então tá. Celi, a gente observa realmente que sífilis não tem, por mais que se faça os testes treponêmicos e não treponêmicos, mesmo assim eu não consigo dizer com certeza que essa pessoa tem sífilis ativa. O que quer dizer isso? O teste rápido de sífilis, assim como outros testes treponêmicos de laboratório, como FTABS, TPHA e outros, eles dizem que a pessoa tem sífilis ou teve sífilis no passado. O outro teste chama não treponêmico. O não treponêmico é o VDRL, o RPR. Esses dão o que nós chamamos de falsos positivos, onde os usuários de droga entram dentro dessa falsa positividade. Qual é a recomendação? A recomendação é fazer um teste rápido primeiro, ou fazer um VDRL primeiro, e depois fazer o outro teste, porque são dois testes de princípios diferentes. Então, a possibilidade de falso positivo reduz. Mas ela persiste sob o ponto de vista de que muitas pessoas que tiveram sífilis no passado mantêm o teste rápido positivo e podem manter também um VDRL com titulação baixa, mas mantém positivo. E a gente nunca vai saber se realmente a pessoa tem sífilis ativa ou se aquilo é só uma cicatriz. Então, sífilis, não tem nenhum exame que seja igual como tem para HIV, para hepatite, que diga assim, não, tem a carga viral e a carga viral diz que é sífilis. Não tem carga viral para sífilis. Então, não tem como se fazer. O que se recomenda é que se faça os dois exames de princípios diferentes. Jurandir, só para te dizer que esse primeiro momento teve representação, nós pensamos, eram seminários enormes, era muito gasto para a gente ter essa representação de cada estado também, porque era um seminário inicial. E nós pensamos em chamar o Conselho Nacional de Saúde, e que foi para todos os seminários. Mas, sim, está programado discussões locais deste plano e capacitações locais para profissionais e também para essa articulação com a sociedade civil. E, obviamente, que para isso é importante a participação sempre da sociedade civil. Dizer que do Nordeste foi a Gestos que participou. Jô Menezes, o nome da pessoa. É? Sim, da Gestos. Então, foi a Gesto que participou, você participou do Norte, Veriano participou do Sudeste. Carla Almeida do Sul. Carla Almeida do Sul. Como é? Fernando. Fernando do Mato Grosso do Sul. Tá. Tá. Então, foram essas as representações. Esse projeto ele tem vários GTs separados também. Então, os apoia... Jô Menezes. Jô Menezes da Gesto. Só foi só para o questionamento, porque assim, a gente teve... Deixa eu terminar. Desculpa, Jurandir, mas eu acho que é importante concluir. Então, esse projeto ele tem também vários GTs. Tem um GT de pesquisa, tem um GT de comunicação, tem um GT, tem vários, tem um GT, inclusive, que é de coordenação.
Então, nós estamos analisando isso, de que forma os convites para a sociedade civil vão acontecer regionalmente. Né? Então, isso aí, né, Mauritânia, é importante, pois não. Como a doutora Adele colocou, eu queria falar especialmente as questões que a Milene, coloca. Esse é um projeto que ele está se iniciando. Né? Ele é um projeto de uma magnitude muito grande. Né? Como a doutora Adele falou, nós tivemos participação da sociedade civil, dos conselhos, de coordenações da atenção básica, coordenações locais, CONAIS, CONASEMES. O que, que a gente precisa que vocês nos ajudem? Nós não tínhamos condições. Imagina, são 100 municípios prioritários, nós estamos começando com 52 a primeira fase, é muita gente, é muito grande, nós não teríamos perna para manter toda a sociedade civil de uma região e de estados naqueles seminários. O que está acontecendo agora? Esses apoiadores foram para os seus estados e municípios, certo? O que, que a gente precisa? Que haja um encontro desses apoiadores com vocês, com a sociedade civil, porque cada local, gente, ele vai ter um contexto diferente, uma dinâmica própria. Por exemplo, nós temos o estado do Amazonas, vou usar o estado da diretora, que eles estão passando por uma fase lá agora que os conselhos estão fechados, porque houve uma denúncia, não sei o quê, então não estão tendo reuniões. Esse estado, ele vai ter que ter uma forma de trabalhar isso diferenciada. Nós já temos estados que os apoiadores já se apresentaram aos NEMES, já se apresentaram às coordenações, já estão tendo reunião com alguns conselhos, entendeu? Então, agora é a hora da gente fazer essa aproximação, né, para que vocês possam entrar engajados localmente, para que a gente possa ter realmente uma resposta rápida. O que, que eu sugiro que a gente possa fazer? Eu sugiro que a gente possa, depois de encaminhar um documento, falando para vocês quem são essas pessoas, esses apoiadores, aonde eles estão, né, que eles possam também... a gente pode disponibilizar o endereço de vocês, as ONGs, que nas reuniões locais vocês possam ser chamados para estarem colaborando. Eu acho que essa é a grande colaboração que nós precisamos de vocês. Nesse momento, localmente, entendeu? Porque os GTs eles estão se formando. Há coisas que vão ser, que são macros e que é comum ao país. Mas, para a gente conseguir esse comum ao país, nós vamos ter que trabalhar localmente. E, localmente, nós vamos trabalhar de acordo com o contexto local de cada um, a especificidade de cada um. A região norte é completamente diferente da região sul, como é do nordeste. Né? Então, nessa primeira fase, na segunda vai ser assim também. Eu sugiro que a gente pudesse fazer isso, doutora Adele. Elizabeth Álvaro, né? Só para terminar aqui o que o Fábio colocou, eu acho que talvez até para fomentar um pouco mais, que eu não tinha concluído, ele colocou também com relação à presença do COFEN na testagem do HIV. Isso já foi feito, Fábio. Nós já fomos à plenária do COFEN, já fizemos uma exposição. O COFEN, inclusive, fez... Cadê a Cíntia? Foram dois documentos, duas portarias do COFEN. Inclusive, ele abre ineditamente a realização da testagem, não só para nível superior, mas também para técnicos. Com relação à administração da penicilina, foi aquele conflito com, inclusive, o Conselho Federal de Medicina, quando ele coloca que o enfermeiro pode prescrever e administrar penicilina mesmo na ausência do profissional médico, que deu aquele conflito que vocês se lembram, que chegou a paralisar até algumas ações na atenção básica. Então, assim, isso está dado. O que precisa é divulgar essa portaria do COFEN. E a sociedade civil tem que pegar a portaria, não quer fazer aqui, olha aqui, ó. Olha aqui, da tua categoria de classe, está dizendo que você pode fazer, que você deve fazer a testagem, não só de HIV, mas de sífilis e hepatite. Tá bom? Temos a Beth, o Álvaro e, por último, o Thiago. Ainda não. Vocês quiserem falar. Eu acho que a minha fala talvez já seja.
Primeiro, foi só quer dizer, não sou eu que vou esclarecer, mas aí, por coincidência, quando Gil citou o nome de algumas pessoas, de organizações que integram a NAIDS, mas que essas pessoas, pelo que eu sei, não estavam lá enquanto a NAIDS. E aí eu vou falar, e aí você me corrija, Gil, por favor, eu vou falar enquanto a Gestos em Pernambuco, porque parece que a Gestos integra um GT que está dentro do departamento, não é? A Gestos foi convidada, e não é? Tem um GT. E aí eu estou falando isso porque, quando a Gestos foi convidada, a Gestos informou lá na reunião da articulação AIDS. E, pelo que eu sei, pelo que eu sei, não, a Gestos foi convidada para esse seminário, enquanto talvez até integrante desse GT. E aí, em Pernambuco, a Gestos já está pautando isso no Conselho Estadual, no Conselho Municipal do Recife, porque eles têm assento, e aí solicitaram, inclusive, que essa discussão toda fosse levada através do Conselho Estadual para os conselhos municipais. A gente, lá em Pernambuco, já está com essa... Doutora Adélia, só como sugestão, com relação a esses eventos importantes, que é um número limitado de pessoas, principalmente o movimento social, acho que seria importante, já que a CAMES, onde existem as representações de redes, principalmente de populações chaves e prioritárias, que fosse colocado para a CAMES discutir quem são esses representantes, porque a gente poderia cobrar, tá, nas nossas bases, tá entendendo, a participação dessas pessoas, em vez de o departamento indicar, tá entendendo isso. Acho que eu queria colocar como sugestão, porque a gente decidiria, como na nossa rede, no nosso grupo, para a gente tá indicando essas pessoas na participação, como sugestão. Tem momentos e momentos, né, Álvaro? Acho que essa discussão já teve aqui nesse fórum da CAMES. Assim, existem alguns momentos que eu acho que tem autonomia do departamento em chamar determinadas representações da sociedade civil de acordo com a pauta. Eu acho que a gente não pode abrir mão dessa situação. Não pode, sob hipótese nenhuma, de todo e qualquer evento que tenha participação da sociedade civil, que tenha esse processo, que vai, que escolhe, que volta. Porque, muitas vezes, o que a gente precisa é de determinada expertise e determinada... colocação que, muitas vezes, nesse processo de escolha, ele não acontece. Mas nós vamos levar em consideração, no que diz respeito ao projeto de sífilis, que todas as vezes que for discutido especificidades, como, por exemplo, de algumas redes, vamos discutir sífilis em populações trans no GT de pesquisa, chama uma representação de uma das redes, entendeu? Mas, assim, é isso que a gente está tentando. E aí foi exatamente o que a Mauri colocou. Eu posso continuar aqui ou tem mais alguém para colocar alguma coisa? Gisele. Não, mas ainda não acabou aqui minha folha. Doutora Adélia, é só assim, questão de angústia. Eu queria saber como foi que se deu o processo de participação do Nordeste, porque o Nordeste são... 9 estados e uma só ONG representar os 9 estados. Eu queria saber como foi isso. Só para implementar rapidinho. Eu não estou questionando quem é que foi, nada. Eu só queria saber quem foi, porque a resposta é... Não, exato. Assim, eu não estou questionando a participação, porque a gente lá não tem essa complicação. Eu só queria questionar para saber quem era, para poder cobrar. Porque quando uma resposta, porque se a gente constrói um plano e a gente não tem uma resposta na visão do movimento, porque eu achei estranho, porque quando o Estado voltou, ele acionou o movimento Fórum da Bahia para poder repassar e a gente construir um plano juntos. É isso. Então, isso bom, a gente. É isso que eu estou questionando. Não é quem seja, mas que dê uma resposta efetiva. Tá bom. E a outra questão que eu acho que a gente tem que ter conhecimento, porque segunda-feira eu vou já lá, é com muita alegria que no Pernambuco está inaugurando, na segunda-feira, a primeira clínica do homem.
para a IST. Então, assim, em parceria com a HF, o governo do Estado, e essa clínica do homem, ela vai priorizar sífilis no seu atendimento. E nós estamos articulando com eles a questão de como é uma população chave, prioritária, que vai ser atendimento nessa clínica. O CDC também está fazendo outra clínica semelhante em Curitiba. Mas essa clínica do homem, então, nós estamos articulando para que eles façam, além da testagem, que façam o CD4 e carga viral rápido e que já comece o tratamento antes de encaminhar já para a unidade de saúde. Então, para dar agilidade e para fazer essa atividade mais ampla do que somente atendimento das ISTs. Vou continuar, então. Milene. Então, te dizer também que a questão das profissionais do sexo, obviamente, elas estão, sim, como prioridade. E dizer que nós estamos, de alguma forma, atendendo essa tua solicitação nesse formato do novo edital do Viva Melhor Sabendo. Porque a questão da sífilis, ela está dentro da prevenção combinada. A partir do momento que o edital cobre também outras atividades para além da testagem, se a ONG decide, não, eu vou trabalhar com a questão de outras ISTs ou de dar prioridade a informações com relação às outras IST, é casado com a questão do fluido oral. Então, de alguma forma, essa tua solicitação de edital, ela está respondida, sim, dentro do Viva Melhor Sabendo, assim como a questão da PEP. Matheus, eu vou me levantar. Dados. Dizer, então, que durante muito tempo o Brasil foi acusado que estava inventando, o Ministério da Saúde, que estava inventando a questão da falta da penicilina. Pessoas disseram isso para mim, e aqui esse mapa é só para mostrar que o desabastecimento da penicilina é global. Vocês estão vendo em vermelho, esse foi não é nosso, esse dado é da OMS, da Fundação Bill Clinton e da Fundação Bill e Melinda Gates. Então, o Brasil foi, sim, o primeiro país do mundo que detectou o desabastecimento do insumo farmacêutico ativo. E isso data de junho de 2014. Eu, pessoalmente, levei essa denúncia à OPAS, levei essa denúncia à OMS. Não fui escutada, porque, na época, não se tinha ainda essa ideia de qual era o impacto que isso estava causando globalmente. Passa o próximo, por favor. Não foi uma questão fácil e continua não sendo fácil. Essa linha do tempo é só para mostrar para vocês algumas das atividades e das ações que esse departamento teve que fazer para poder ter penicilina na rede. Então, aqui foi o início do desabastecimento. Nós, antes mesmo do CDC dos Estados Unidos, nós fizemos uma nota informativa para todos os estados e municípios dizendo que a penicilina que restava, eles deveriam priorizar para gestantes e seus parceiros sexuais e que para as outras pessoas que não estavam gestantes, que poderiam utilizar a doxiciclina. Nós provocamos uma audiência pública na Câmara para discutir, para chamarem os representantes da indústria farmacêutica. Foi nessa mesa a vice-presidente da Eurofarma, que é a maior produtora de penicilina no país. E ela colocava uma questão, nós temos, etc. Essa mesma Eurofarma, quando nós abrimos um pregão para compra centralizada, porque penicilina não era de obrigação do Ministério da Saúde a compra, era de obrigação de estados e municípios que não estavam conseguindo comprar. Então, nós tivemos que fazer uma maior explicação no jurídico para poder fazer a compra centralizada, porque não era permitido fazer isso.
A própria Eurofarma não entrou no pregão. O pregão foi 3 vezes deserto. Isso significa você reabrir um pregão 3 vezes, o tempo que levou para nós conseguirmos comprar a penicilina foram de 2 anos, desde que nós detectamos o desabastecimento. E aí, qual era a história? Preço. Então, nós tivemos que ir à comissão que tabela o preço, que é a CEMED, para argumentar toda essa via cruz e dizer para eles: ou vocês aumentam o preço ou nós não vamos ter produção nacional de penicilina. E aí subiu o preço de R$ 1 e pouco para R$ 4 e pouco. E, para nossa surpresa, agora, no novo pregão, aconteceu das empresas terem comparecido. Então, é só para dizer para vocês que nós não paramos aqui, né? Nós fizemos essa compra emergencial, que é uma compra, como eu disse, bastante trabalhosa, porque são várias justificativas para fazer a compra. E também tem um outro problema que nunca ninguém fala, é a penicilina cristalina, que é para o bebê, que é produzida no país. A quantidade de unidades que tem dentro do frasco, o bebê tem 3 quilos, a média. A dose é de acordo com o peso. Quando você abre um frasco, você tem 24 horas para usar. O resto você tem que jogar no lixo. E o que tem comercializado, sobra muita penicilina. O que, de novo, faz com que a gente tenha que fazer todo um processo dentro do jurídico para explicar a compra de uma posologia que, sabidamente, vai ser desprezada depois de 24 horas. Não são processos fáceis dentro do Ministério. Por fim, nessa situação, nós decidimos solicitar que nós estamos enfrentando uma epidemia, que mude a Rename. A Rename é a que estabelece quem deve comprar, se é Estado, se é município ou se é o Ministério da Saúde. E, por nossa solicitação, foi, então, a compra de penicilina centralizada no final do ano passado para o Ministério da Saúde. O pregão foi realizado e a penicilina, no mês de março, começou a ser já distribuída. Então, eu espero que eu já tenha com isso respondido a pergunta. E também dizer que nós anulamos essa nota, que agora a penicilina é para todo mundo, não precisa ser só para gestante e para os parceiros sexuais. A boa notícia é que nós não estávamos errados. No último CROI que aconteceu em Boston, tinha trabalhos brasileiros no uso da doxiciclina em pacientes vivendo com HIV, cuja imunidade normalmente é mais baixa do que a população em geral. E, mesmo assim, os resultados eram de cura em quase 100% dos casos, com boa adesão. Então, a doxiciclina, que foi recomendada aqui por nós, num momento de crise, ela funciona. Qual o problema da doxiciclina? É que, tomar 30 dias, a pessoa fica nauseada. Mas, que é uma droga que funciona para sífilis, comprovadamente ela funciona, e isso foi feito por conta desse desabastecimento. Então, dizer para vocês que foi um processo bastante difícil, mas que nós conseguimos, depois de várias instâncias, porque não é só uma instância, foram inúmeras instâncias para conseguirmos essa questão da compra da penicilina. Então, essa foi para o Matheus. A China continua. O mundo inteiro fica dependente dessas duas empresas da China. É o mundo inteiro. O que agora nós estamos fazendo é um projeto-lei, por nossa solicitação, de que laboratórios nacionais voltem a produzir o insumo farmacêutico ativo. Esse projeto-lei, que é da Laura Carneiro, vai iniciar a sua tramitação. Então, nós estamos também movendo essa agenda no que diz respeito ao insumo farmacêutico ativo.
Eu já respondi com relação a... Acho que foi a Cléo que falou da questão... Não, a questão da trans ser profissional do sexo. Dizer, então, que isso está em discussão na agenda estratégica, que vocês não elegeram como tema para ser discutido. Mas tem várias questões importantes, e essa é uma delas que poderia ser respondida na discussão da agenda estratégica. Doutora Adélia, só uma pergunta. Quando eu falei isso, eu não tinha visto... Quando eu, na minha fala, eu não tinha visto o dado. Depois que eu olhei para lá, que eu vi o dado realmente alarmante. Mais do que a metade, 51%, é um dado muito preocupante. Aí a minha pergunta é, esse dado de onde que é? É do RDS. Porque aquele estudo nacional em 12 capitais que foi feito pela aquela metodologia do RDS, eles fizeram sífilis, HIV, hepatite B e C. Ah, tá. Então, aquele projeto já saiu... Já saiu o resultado? E aonde que a gente pode... Tá. Então, esse projeto ele ainda está com um problema de análise. Finalizando. Porque terminou mais tarde do que os outros. A análise dele tem um método estatístico que é ponderar o dado para poder ter uma média nacional. Por isso, se tu olhares lá no slide, eu coloquei a menor prevalência e a maior prevalência encontrada, diferente dos outros estudos que só têm uma taxa de prevalência. Mas é porque eles ainda estão fazendo essa ponderação para chegar numa média nacional. Tá? Eliana, população indígena. Então, dizer que eu acho super importante, Eliana, o que tu colocas, e eu acho que a população indígena não aldeada, que é de responsabilidade dos municípios, provavelmente ela é a mais desassistida, porque ela não está com a cobertura da SESAI. Porque da SESAI, eu não sei se a Cíntia já saiu. Cíntia? Não, porque eu queria que ela desse os números. Alguém está com um caderno de logística? Tu trouxeste, Ju? Não? Então, tá. Não precisa, não. Porque, assim, só para te dizer que, com relação à testagem, é a SESAI que realiza essa testagem rápida em população indígena. O Ministério da Saúde envia diretamente para todos os DSEIs que solicitam a testagem rápida, para todas, para sífilis, HIV e hepatite, e preservativo. Então, esse envio, eu posso até te dar um número, ontem a gente estava até vendo isso, de HIV por ano, tem sido mais de 150 mil de HIV e de... É isso. Então, assim, eu acredito que nós estamos fazendo esse apoio à testagem. Agora, eu concordo plenamente com você da questão dos não aldeados que ficam nas cidades. Eu me lembro de umas cenas dramáticas na cidade de Tabatinga e na cidade... de São Gabriel da Cachoeira, onde tem hospitais de guarnição e que são os únicos hospitais responsáveis pela internação. E eles priorizam primeiro os militares, depois os familiares de militares, depois a população em geral e, por fim, os indígenas, quando nós sabemos que é a população de maioria daquele local. Então, assim... A maior preocupação que eu vejo é a vulnerabilidade dos não aldeados, que eu acho que aí sim precisa, de novo, dessa atuação nas coordenações locais para que se possa dar acesso a essa população. Dizer também que o número de pessoas positivas para o HIV espero que continue assim, são taxas muito baixas
com relação a indígenas. O que existe são algumas comunidades mais próximas às cidades, essas sim têm algumas taxas mais elevadas. Algumas comunidades que estão em região de alta vulnerabilidade, em fronteiras e etc., e que têm um convívio maior com não indígenas, é que possivelmente se dá esse número mais elevado. Mas te dizer que existe sim esse trabalho coordenado com a CESAI, porque é assim que deveria acontecer, para que a CESAI, então, dentro da sua estrutura, realizasse a testagem. Doutora Adélia, o que eu quis colocar, o que eu falei aqui não foi, não é porque eu moro em cidade que eu não represento os povos indígenas da base. E outro, o índice que eu estou falando é da aldeia. E quando eu citei Tocantins, é porque as ações realizadas do Dirceu Palmas, a informação que eu peguei foi de Dirceu Palmas, que lá os casos estão altíssimos. E os casos do Dirceu Araguaia também, que é o meu distrito, a qual eu também sou conselheira distrital. Então, o que eu estou falando aqui, eu tenho baseamento no que eu estou falando. Eu, quando trago uma questão, eu sou baseada no pessoal que mora dentro da aldeia. Eu não vou falar aqui do pessoal que mora fora da aldeia, porque eu sei que eles são assistidos pelos municípios, porque eu também sou assistida pelo meu município. Uhum. A questão que a gente eu estou falando é que essa população, não adianta a gente pensar que é só responsabilidade da CESAI a essa população, porque os municípios também têm responsabilidade. Nós votamos, nós temos também o nosso trabalho que a gente realiza lá na cidade. Então, o que eu estou falando, assim, que na questão que a gente vem participando e quer a participação dos povos indígenas nessas discussões, é porque quem tem que falar por nós somos nós, não é outra pessoa. E não é a instância da CESAI que tem que vir e fazer as reclamações. Lógico que ela vai falar para a senhora e para os demais que está tudo bem, que eles estão realizando as ações. É igual a gente falou uma vez, o que está escrito no papel é bonito, mas as ações não acontecem. É isso que a gente está falando. Mas eu tenho a sensação, então, eu não sei se todos concordam, eu particularmente adoraria ver essa discussão na CAMES. Então, assim, te chamar a CESAI aqui e fazer isso como ponto de pauta. Então, vocês decidam se é isso que vocês querem, que, se assim for, na próxima reunião da CAMES, nós trazemos aqui a CESAI, porque eu acho que não cabe ao departamento ficar te dando essas respostas. Está me entendendo, Eliana? Porque, assim, é um subsistema dentro do SUS, onde nós estamos provendo, diferente, inclusive, de todo o nosso fluxo. Nós, normalmente, mandamos para o Estado, e o Estado é que distribui tudo. Na questão da saúde indígena, para facilitar, e óbvio que dá mais custo para o Ministério da Saúde, está sendo distribuído direto para os DSEIs. Então, essa parte está sendo realizada. Agora, eu acho que caberia, se tu tá, eu acho que você tem que colocar, discutir com todos, para que, se for o caso, isso se torne pauta da próxima CAMES. E nós solicitamos, então, a presença da CESAI para colocar os dados. Eliana. Justamente, doutora Adele, Corinha Gil, para justamente a gente falar os temores da gente, igual todo mundo aqui do movimento fala o que a gente está passando. Não é questão de que eu estar cobrando para a senhora, que eu sei a instância que eu tenho que cobrar, mas eu estou cobrando aqui justamente para poder ficar visível que os povos indígenas também existem e que ela também está passando essa dificuldade. Todo mundo aqui, todos os seus movimentos, passa dificuldade, passa o que está passando nos seus setores, e eu estou fazendo a mesma coisa, estou fazendo meu papel cobrando. Eu não estou falando que é responsabilidade do departamento. Afinal de contas, o pessoal da CESAI também está vendo. Eles estão vendo a minha lamúria. É isso que eu estou pedindo. Não, eu só estou sugerindo um encaminhamento para a sua intervenção, que eu acho que é bastante pertinente. Se conforme for, a gente faz isso na próxima reunião. Tá. Nos encaminhamentos, Eliana, isso pode sair como uma sugestão e a gente já anotou aqui, mas é preciso que vocês todos
referendem que esse é um tema importante para trazer para esse espaço, conforme a doutora Adele. Tiago, rapidamente, né, porque senão a gente vai atrasar muito para o almoço e nós vamos começar a reunião às 14 horas em ponto aqui, por favor. Menino, coloca a imagem lá. É só um informe, rapidão, porque na hora que falou sobre a conferência foi tudo muito rápido e eu não tive como informar. Aquela imagem que eu pedi para você colocar, coloca ela aí no telão, por favor. É porque eu queria que esse evento vai acontecer em Palmas. É uma campanha, uma cocriação com o Amsterdã Youth Force. Dia 16, inclusive, tem o apoio do Ministério da Saúde. Eu queria agradecer o apoio do Ministério, que fomentou com a participação de jovens. Né? E vai acontecer em Palmas no dia 16, agora. Né? E foi levado para Palmas, assim, porque era para acontecer na Argentina, foi levado para Palmas por conta do ponto focal, que é Henrique. Né? E acabou ele sendo levado para Palmas. E queria também dar como informe que a Vida em Movimento vai ter um painel na Conferência Internacional, representando por mim, e que também vai ter um stand fomentado para encontro da América Latina. Né? Então, nós teremos dois espaços do Brasil que, de certa forma, vai coordenar a América Latina em Amsterdã. Tá? Era só isso. Acho que agora podemos almoçar. Né? E nós retornaremos às 14 horas em ponto, começaremos com quem estiver, mas gostaríamos que todos e todas estivessem aqui. Obrigado. Beleza.